Noite, pessoal. Cá estou novamente, de volta às lives, para transmissão, uma transmissão especial aqui do Manaus Chess Open, porque, ao contrário do que vocês estão acostumados, que eu fico lá tranquilamente em casa, tá certo? Transmitindo de lá, não. Desta vez estou aqui, diretamente do torneio, ok? Vai ser uma transmissão especial, porque. Vou ter que tomar um pouco mais de cuidado para criticar os lances dos jogadores, porque eles estão aqui, eles podem vir tirar satisfação comigo, certo? Já falei para o FIA que eu vou ser, né, especialmente corneteiro com as partidas dele, já que ele está aqui, certo? E quem sabe, né, um mundo de oportunidades se abre estando aqui em Manaus, porque posso um dia chamar alguém para explicar uma partida que a gente não tiver entendido, ok? Especialmente, aí a gente vai analisar aqui, eu e alguns convidados, né? Pessoal, aqui, né? Obrigado a todos que estão presentes, já estamos chegando aí em 100 pessoas. E, pessoal, esse torneio aqui em Manaus, já bem tradicional, né? Aguardado, foi anunciado com bastante antecedência. E o pessoal tá aí já se posicionando, as partidas vão começar a rolar a qualquer momento. Hoje eu tô com uma equipe aqui, queria agradecer o Klinger que tá aqui me ajudando. Sem ele eu não consigo fazer nada hoje, entendeu? Então, torcer aí para ele ficar tranquilo durante toda a transmissão. Ó, vou mostrar aqui, ó, a nossa sincronia. Temos imagem do salão de jogos aí do pessoal, para vocês terem uma ideia de como que tá. Olha aí, ó. Ó, começou a peleja, pelo que eu tô vendo aí, ó. O pessoal ainda, né, naquele tumulto de primeira rodada de torneio. Vocês não sabem como que é. O pessoal fica ali, uns meio perdidos, não sabe pra onde vão. Beleza, Clínica. Pode voltar aqui. Ó, gostei dessa tela aí. A gente tá dando um show de transmissão. Podemos ir para a primeira partida já aqui que tá rolando, que é do Samuel contra o Bachmann. Tá rolando aqui já. Começou essa partida. Vocês estão vendo aqui. Isso, essa mesmo. Olha aí. O Samuel, que eu não conheço aqui, Mauro Samuel, acho que é esse o nome dele, contra o Axel Backman, que está jogando, se preparando para uma Índia do Rei aqui, né? E é isso. Nós teremos muitas partidas interessantes. Tem muitas. A gente está com. Deixa eu ver quantas aqui. Acho que oito partidas estão sendo transmitidas, então é uma longa transmissão que se apresenta para o dia de hoje, ok? E o Axel está aqui jogando a sua defesa Benoni, né? Vamos ver aqui como que foi essa partida. Certo, cavalo F3 e aqui e C5, ok? Ó, vou dar uma circulada aqui, ó. Deixa eu ver se aparece já. É, já aparece aqui a outra partida. Essa é a do Fier de brancas contra o Bueno. E vamos ver o Fier com o seu tradicional peão-rei. Vou dar uma circulada aqui nas aberturas. Olha aí. Com o Fier nós sempre temos emoção. Aí o pessoal tá também. O estoque de piadas aqui, entendeu? Onça em Manaus, cadê? Porque o Leitão não tá de terninho hoje. Não, terninho é proibido aqui em Manaus. Pessoa que bota terninho aqui, né? Pode, né, morrer de calor aqui. Bom, então, Fia tá jogando. Vamos ver quem que nós temos aqui. Eu vou circulando as partidas nessa abertura para começar. Arnaud Serafim contra o Quintiliano. Essa não começou ainda. Certo. E aqui. É, vamos começar com essas três primeiras. Vou deixar aqui na do Axel, que já tá, né, mais acelerada. Então, vamos ver aqui o que aconteceu. Cidadão não jogou. Olha, todas as vezes que. Não vai demorar muito. Para vocês, que o pessoal começar a fazer piada de onça com leitão aqui, viu? As piadas aqui, que em geral não são muito elaboradas, não, tá? O pessoal é bem primitivo aqui no chat, entendeu? E aqui, todas as vezes que um jogador de preta joga C5 nessa posição,
você tem que decidir. O que, que você faz? Se você deixa tomar ou se você joga D5, que é, né, normalmente a melhor opção. Mas nosso querido aqui, Samuel, que tem 1646. Jogou aqui cavalo C3, C toma D4 e cavalo toma D4. E cavalo C6. Bom, pessoal... Ah, sim. Hoje a gente ainda. Hoje é o primeiro dia de transmissão, então a gente ainda está arrumando alguns detalhes aqui, não é? Como, por exemplo, tem aqui o espaço para o nome dos jogadores, que a gente vai lentamente vai arrumando. A gente tem também câmeras dos jogadores no salão de jogos, então a gente vai arrumar isso. Ó, Klinger, essa primeira aqui, ó, que a gente está vendo. É de um jogador chamado Samuel, que está de brancas aí na parte de baixo. E o outro se chama Bachmann. Esse é um pouco mais difícil. Bota Axel. Bota Axel que o pessoal vai entender. Que nem o Axel do Guns N' Roses. Entendeu? Pode botar ali para o jogador das pretas que está na parte de cima. É, todo mundo vai entender. Não, Batman não. Vamos botar Axel do Guns N' Roses. O Juan diz que está ansioso para a etapa de Blitz. Espero que o mestre jogue pelo menos este no Chess Results. Não, vou jogar o Blitz. Na verdade, era para eu jogar o Rápidas também, que foi ontem, né? Mas o meu voo, eu tinha um voo, eu viajaria segunda-feira à tarde para Manaus, e esse voo misteriosamente foi cancelado, certo? Do nada, e eu só pude viajar no dia seguinte. Perdi o torneio de Rápidas. Não tive muito o que fazer aí. Dragãozinha do Amor. Já sei que alguém vai perder rápido, diz aqui o Stefano na cornetagem. Mas essa não é uma dragão, assim, bem dragoniana mesmo, né? O peão das brancas nem sequer tá em E4, né? É mais uma, tipo, uma catalã, uma inglesinha mesmo, tá? Então, não tem risco das pretas levarem mate, que seria realmente o problema na dragão. Branco já está melhor. Ah, vocês estão vendo aqui o... A sempre otimista Barrinha, que nos acompanhará. Né? E Axel Bachmann está aqui, olha. Tem que falar com o Axel, porque ele é o jogador aposentado mais ativo do xadrez, desde que ele anunciou a sua precoce aposentadoria já há alguns anos, que o Axel está em todos os torneios que eu vejo. Todos, todos, absolutamente todos os torneios o Axel está jogando. Né? Enfim. Bom, e aqui então está pensando, certamente muitas partidas... Vamos ver se o jogador das brancas segue o meu princípio, que é indúbio pro rock. Né? Então, se ele seguir esse princípio, ele vai rocar nessa posição. Pois é. Ó, mandou aqui. Rock. Não, a culpa não foi minha de ter perdido o voo. Tá? O voo simplesmente foi cancelado. Ó, o cidadão jogou o rock e bispo G7 jogado aqui também. Né? Queria agradecer também a toda a organização do torneio de Manaus, que, né, queriam essa cobertura in loco, então cá estou, né, com direito a jogar o torneio de Blitz. Aí a vingança de todo mundo que será cornetado durante essa transmissão acontecerá no torneio de Blitz, né, quando eles vão tentar me ganhar, me bater de tudo que é jeito nesse torneio aí, né? Enfim. Bom, em breve teremos aí as imagens também do Salão de Jogos, o pessoal está lá animado. Também vamos ter câmera, se tudo der certo aqui, né? Nessa coisa. Valeu, Luigi, está aí na nossa comunidade de alunos também, faz parte do... Olha aí, ó, para quem estava assistindo câmera, cá estamos, olha. Aqui, belíssima, belíssima imagem. Obrigado aqui ao Mauro Amaral, trazendo a minha pulseirinha do... É, dá um oi aí pro pessoal, Mauro. O árbitro. Tá aí, ó, o árbitro do torneio. Ah, o diretor técnico. Ele conseguiu demorar 15 minutos pra perder a pulseira. Tive que trazer outra. Certo. Eu vou contar só o seguinte. A primeira coisa que o Mauro falou pra mim quando eu cheguei aqui do torneio era que a pulseira tinha que ser destruída. Então eu destruí a pulseira, Mauro. Aí tudo bem. E eu tenho que dizer outra coisa. Você tá atrasado, porque eu já jantei faz tempo. Não, beleza. Tá certo? Você conseguiu jantar, então tá bom. É o mais importante é não deixar o GM com fome, né? E a pulseira agora vai valer pra todo o torneio. Então agora beleza, né? Bom. Beleza. Obrigado. Vou voltar lá.
Valeu. Acabei de receber a notícia que se eu perder essa pulseira, não janto mais, ok? É simplesmente isso. Tá aí o Mauro, folclórica figura aqui, muito conhecida, todo mundo adora o Mauro, grande corintiano. Quer fazer a alegria do Mauro, é só falar bem do Corinthians, certo? Ou se você quiser a tristeza, já sabe também, né? É isso. Bom, por sinal, belíssimo buffet de jantar. Eu certamente vou voltar alguns quilos mais gordo aqui desse torneio, certo? Bom, a pulseira é pro After? Não, Luiz, você que é jovem aí, entendeu? É, tá nessa, a pulseira é só pra eu me alimentar mesmo, certo? Bom, vamos botar aqui... obrigado. Botar também aqui, ó, canequinha do torneio. Aqui, ó, o esquema é profissional, olha aí. Ó, Manaus Chess Open, vou botar aqui a minha aguinha, certo? Porque será uma longa transmissão, tenho que estar bem preparado aqui. Ó. Certo, teremos muitas horas de transmissão. Bom, essa partida aqui tá meio chata, então bora dar uma circulada aqui. Vou aproveitar para falar aí os nomes pro cringe dos jogadores que estão nessa outra partida que eu vou botar aqui, ó. Esse aqui é fácil. De brancas é ele, o indefectível, o incomparável, FIER. F-I-E-R, certo? Esse aí, olha, só de olhar a posição, né, Hudson? Já dá para saber quem que tá de brancas aqui, né? O cara já botou um peão em G4, já coisas aleatórias estão acontecendo aqui. E de pretas é o Bueno. Bueno. É, bora ver aqui como que o FIA conseguiu botar essa posição aqui. O cidadão jogou E5 nessa posição, que parece ser um lance duvidoso, hein? Né? Então, opa. O que eu fiz aqui? Bora voltar. É. E agora aqui. D6. Cringe é F. Tá faltando um R ali do FIA. F-I-E-R. Aí pra ele. O FIA jogou G4 nessa posição aqui. Olha aqui. G4 nessa posição. Se mil vidas eu tivesse, em nenhuma delas eu faria essa jogada, certo? Posso nascer aí outras mil vezes, eu não faria essa jogada. Eu, né, desenvolveria uma peça aqui, bispo C4, cavalo D5. Cavalo D5 é um lance que eu olharia com bastante carinho, mas o FIA mandou G4 aqui. Tá? Sem medo de ser feliz. É por isso que vocês gostam dele, né? Acabei criando dois links pra live. Ah, entendi. Vou cancelar o outro aqui. Vou cancelar o outro link da live. Ficaram dois links ligados. Beleza, vou fazer isso. Bom, aqui jogou G4. Sabe o que eu vou fazer? Bota a imagem do torneio aí, Clinja. Eu vou aproveitar e cancelar o outro link. Já volto aí, pessoal. Beleza. De volta aqui, cancelei a outra live para ninguém se confundir. Podemos voltar aí para o nosso tabuleiro, continuar a partida do No Fear aqui, que botou esse peão em G4. Realmente é um lance curioso esse aqui, né? Vou ser bem sincero, não sei bem para que ele joga esse G4 aqui, mas tudo bem. Se ele jogar G6,
Imagino que a ideia do G4 seja voltar o cavalo para G3 agora, né? Mas parece que o computador não está tão feliz com isso, né? É, não sei por que, que o Fia não jogou outro lance aqui. Essa posição parece bem duvidosa para as pretas, para ser sincero. Já, por exemplo, cavalo D5 aqui parece de um alto grau de suculência. Inclusive, esse G6, posso até pensar em bispo E3, já sacrificando aqui. Mas, enfim. Esse aí é no fear, certo? Ele já jogou. O cidadão tomou em F5, jogou o cavalo E7. Essa tomada em F5, perigosa também, né? Porque agora me parece que justificou a ideia do Fier. O espião em G4 aqui, já bota o bispo em G2. G6 era o lance que criava mais empecilhos, acredito, para as pretas, né? Bom, é isso. Mas tá aí, o Fier segue jogando rápido. Vamos passar para uma outra partida aqui. Olha só. Partida também, não começou ainda, hein, a partida do Quint. Será que o adversário dele não veio? Bem possível. Então vamos passar para a próxima. Vou para aqui para... Ah, essa aqui já está pegando fogo. É a partida 4 aqui, tabuleiro número 4. Tá o Iago com Y, tá? Ninja, pode botar aí para a gente. Tá de brancas, o Iago tá de brancas. E de pretas é o Santos, pode botar Santos. Sempre um bom nome, né? Esse Axel é MI? Não. Axel é grande mestre, tem mais de 2.600. É o número 1 do torneio, inclusive, certo? Ele é o favorito, digamos assim, para ganhar o torneio, tá? Mas não é o Axel Rose, é o Axel Bachmann. Não é o Rose, mas também tem um sobrenome invocado, né? Não vamos dizer que não, tá? Bom, vamos ver o que aconteceu aqui na partida do Iago. Também, o Iago é um dos queridinhos da torcida, porque nas partidas dele o caos impera também, né? Então vamos ver aqui o que aconteceu. Ó, por exemplo, o nosso querido aí Alan Santos jogou a Slava, a Slavinha do Amor aqui, tomando em C4, que é considerada uma das defesas mais sólidas de pretos, assim, certo? Sabe, aquela defesa que você já fica meio, né? Quando seu adversário joga. Mas as brancas normalmente jogam A4 aqui para evitar B5. E em vez disso, claro, o Iago, que gosta de emoções, jogou E4 aqui. E aí o cidadão defende, ele joga esse bispo E2, E6 e agora A4. Ah, essa variante aqui, ele jogou B4. É que essa variante aqui pode imperar o caos com 4 damas no tabuleiro, tá? Isso é um fenômeno engraçado no tabuleiro, no xadrez. Cê tem partidas, algumas raras partidas que 4 damas aparecem no tabuleiro. É bem mais comum a presença de 6 cavalos no tabuleiro, mas a presença de 4 damas é algo mais raro. Mas pode acontecer nessa variante aqui, que não me lembro se é assim, para ser sincero, tá? Mas eu acho que é uma variante aqui que fica essa linha com 4 damas no tabuleiro, tá? Com caos imperando. Devo admitir que não tenho certeza se é assim a linha, tá? Ele jogou bispo B4 aqui, que é outra jogada, e mandou E5. Cavalo, dama C2, defendeu. Jogou aqui, roque. Tomou em C3, peão toma, e bispo E7. E tá agora nessa posição em que o sacrifício de peão já tá plenamente justificado aqui, não é? Então, a posição já muito difícil para as pretas, na minha opinião. Abraço aí para o Vladimir e para o Clube de Xadrez de Feira de Santana. Né? Devo ir à Bahia, ok? Esse ano. Preparem-se aí, mas não em Feira de Santana, mas devo ir na Bahia, tá? Agora essa posição, por exemplo, eu acho que dama E4 já parece bem chato aqui, né? Pra passar a dama pra lá. Seria um lance que eu jogaria nessa posição, ou pelo menos pensaria, tá? Com ideia de dama G4 passando a dama pro ataque. É uma jogada bem possível. Sim, as atividades aí na Bahia, torneios mais
torneio de partidas rápidas, esse tipo de coisa, né? Creio. Mestre, não deu vontade de voltar a jogar um torneio estando no salão de jogos? Sim, bate aquela vontade. Pelo menos eu vou jogar o de Blitz, né? Esse aqui eu vou ficar na transmissão, né? Mas, com certeza, entrar no salão de jogos sempre bate aquela, né? Aquela adrenalina, aquela vontade de jogar. Isso não está demorando para isso acontecer. Uma vez que Jaime Sunier está de volta. Alguém falou aqui, tá? Então, esse torneio tem a presença do Sunier, que é um grande mestre histórico do Brasil, né? Foi o segundo grande mestre brasileiro. Sunier já terminou em quinto lugar no Interzonal. Para quem não sabe, Interzonal disputado em 1979, no Rio de Janeiro, que o Mequinho era o grande favorito, mas o Mequinho abandona o torneio logo na segunda rodada, e o Sunier, que era muito jovem, segue jogando o torneio e quase classifica pro match de candidatos, assim, uma total surpresa, né? Ganhou do Tima, enfim, não sei se foi nesse torneio que ele ganhou do Tima, mas teve uma participação espetacular, né? Uma lenda, 7 vezes campeão brasileiro, mas quase seguidas assim nessa época. Então o monstro está de volta também. Ok, por falar em grandes mestres históricos, vamos para a próxima aqui. Deixa eu botar mais uma. Essa aqui é a partida do Lisboa de brancas, Érico Lisboa com as peças brancas contra outro grande mestre também, né, histórico do Brasil, o Darcy Lima, que foi muitos anos presidente da Confederação Brasileira de Xadrez. Isso, Lisboa está de brancas e o Darcy com Y, Darcy Lima está de pretas. Vamos dar uma olhada nessa abertura aqui. O que aconteceu? Então, olha lá. Uma Índia do Rei jogou o Darcy. Pedro pergunta quais os outros jogadores que ganharam o Brasileirão 7 vezes. Tem mais 2. Sunier. Quer dizer, tem mais 3. Sunier, Giovanni Vescovi, o Souza Mendes e o outro, deixo para a imaginação de vocês quem poderá ser. Olha, o Érico Lisboa jogou aqui a variante Averbah, uma das minhas variantes favoritas quando era criança, tá? Eu tinha um livro chamado Endgame Strategy, por sinal, excelente livro, de um cidadão chamado Chereshevsky. E aí, nesse livro, tem um capítulo que ele mostrava uns finais dessa variante Averbah aqui, que as brancas ganhavam com um par de bispos. E aí eu achava que eu sempre ia ganhar as partidas com a Averbah. E aí eu comecei a jogar essa linha aqui. Até o fatídico dia que eu perdi pro Ilia Smirin, no Aberto de Nova York em 2000, na penúltima rodada do torneio que eu estava liderando. Joguei e fui massacrado com essa linha, e ela, coitada, sem culpa nenhuma no cartório, porque a culpa foi minha totalmente, tá? Eu abandonei a variante depois disso, tá? Assim é. Botei a culpa nela. Simplesmente isso. Bom, então aqui, bora ver como que o Darcy joga contra o sistema Averbah. Jogou com C5. D5, agora H6 e E6. Essa é uma das linhas principais. Jogou cavalo F3, outro lance aqui também, dama D2. É possível. Mas jogou cavalo F3. Alecchini. Olha, se a defesa Alecchini tem esse nome, ela não pode ser tão ruim assim, concorda? Beleza. Clínio, já estão falando que está um pouco baixo o meu microfone. Será que... Ah, beleza, dá um up aí nele. Peão toma. Aqui temos uma produção. Hoje aqui não tá um negócio amador que é quando eu tô lá em casa, tá? Dessa vez tá uma mega produção aqui. Então todos os nossos problemas serão resolvidos. Tomou aqui, tomou e segue aqui essa partida. Justamente o final, só pra, né? Lembrando de quando eu era criança, o final nesse livro aí do Chereshevsky, que era um final tipo assim... Que o cara vem com o bispo para G4, toma aqui. Eles jogavam uns finaizinhos assim, entendeu? E aí trocavam todas as peças na coluna aqui. E o Chereshevsky dizia que o branco estava ganho nesse final, depois que trocavam todas as peças pesadas. Se isso é verdade ou não, eu não sei. Mas foi isso que me fez começar a jogar a
abertura averbal, a variante averbal contra a um dia do rei. Bom, é isso. Bora dar uma circulada aqui. Vamos para, vou voltar para a primeira partida agora, que é a do Axel, né? De pretas aqui, a partida da, do tabuleiro 1. Bora ver o que, que aconteceu, porque muitas peças sendo trocadas aqui. Então, como é que é aqui? Jogou cavalo G4, cavalo toma, bispo toma, e agora a dama D2 jogou. De brancas é o Samuel, essa aqui, de pretas é o Axel. O que, que vocês acharam? Tão engraçado o nome do Xerechevski. Qual que é a piada aqui? Às vezes vocês estão no nível de piada tão alto que eu não consigo captar, entendeu? Mas é esse. Olha aí. Olha só, o Dani Chess, um olho na live e outro na academia. Você fica olhando a academia. Assim, mas os meus treinos são assim também, viu, Daniel? Eu fico só olhando a academia, né? Pensando se eu vou fazer alguma coisa ou não e acabo desistindo normalmente, né? É isso. Bom. E agora jogou aqui cavalo G4 e cavalo toma, bispo toma e jogou dama D2, olha. Ah, academia Rafael Leitão, muito bem. É o seguinte, tenha sempre, eu sempre falo para os meus alunos, tenha sempre uma razão muito boa para entregar um bispo por um cavalo, certo? Então, esse dama D2 causa uma certa espécie, porque, em princípio, eu jogaria bispo D4. Ah, bispo D4 pode rolar um E5 aqui, né? Então, não sei, talvez o computador queira tirar o bispo para F4 mesmo, né? Tá? Enfim. Jogou aqui dama D2, tomou, e roque. Torre de AD1 e dama B6, jogou Axel, jogando bem rápido. Quer trocar as damas para abrir aqui, depois ficar de olho em bispo a C3. Qual uma boa razão para trocar o bispo pelo cavalo? Vantagem de espaço, talvez. Né, mas... Esse dama B6 do Axel parece chato, porque o que, que ele vai jogar agora aqui? Porque se você toma, eu já fico com a ameaça de jogar bispo a C3 depois, né? Então já não é tão fácil. Se tomar e jogar cavalo D5, tá caindo aqui. Toma aqui. Toma e toma. É... Tá caindo o peão de E7 aqui também, né? Agora que eu me dei conta disso. Mas aí eu tomo em B2, né? É, muita coisa pode rolar. Por exemplo, se eu tomar esse peão aqui. O que que Axel vai jogar? Ele provavelmente vai tomar em B2, né? Não sei se toma em G2 ou não, mas... Ou se tomar aqui direto. É, bispo toma G2 e dama C6 para tomar em C4, não gosto tanto. Mas esse aqui direto parece melhor. Mas a minha impressão é que o branco pode ter boas chances de igualdade aqui nessa posição. Depois de cavalo D5, por exemplo. Certo? Então me parece que tem chances aqui. A outra opção, só para mera ilustração, seria tomar em B6 e jogar esse aqui. Mas eu acho... Que você não vai ter... Quer dizer, que você vai sofrer realmente aqui, né? Bispo toma, uma linha assim, né? Se você fica com um peão a menos e sofrendo nessa posição, né? Então eu prefiro tomar em E7 aqui. Mas o Axel jogou bem rápido, dama B6. Então, não sei se é algo que ele tem preparado, né? É. Boa noite, Rafael. Você está a quantos metros do local de jogos? Olha, eu estou aqui num andar e o local de jogos está ali embaixo. Bem ali embaixo, tá? Então não... Muito perto. Estou, sei lá, a alguns passos do local de jogos. Dama D2 foi sugerido aqui. Também é um candidate, né? Mas eu não posso tomar e dama C6 nesse caso? Vai.
Aí você pode ter problemas nessa posição. Tá? Então, é isso. Por que você não quis jogar esse torneio? Não é uma questão tanto de querer. Fui contratado para a transmissão do torneio. É uma outra coisa. Tá? Mas vou jogar o Blitz também. Tá? O torneio de clássicas já estou mais para cornetagem. É. Não, eu perdi o voo. Eu ia jogar o torneio de rápidas, né? Esse que eu fatidicamente perdi o meu voo. Cavalo D5 direto sugerido aqui também. Pode ser, mas... Ah, tá caindo. Bora ver esse aqui. Esse também pode ser jogado. Mas... Eu posso tomar em D5 do mesmo jeito, né? Ou podia tomar em E3 também, na verdade, aqui, né? Mais chato ainda, né? Quem ganhou o Rápidos foi o FIA, né? Ele ganhou a última rodada do Axel e foi o campeão. Rafa, quantas horas o senhor precisa jogar até tirar toda a ferrugem? Olha, tô bastante enferrujado, né? Mas, enfim, voltar a jogar você vai reaprendendo. Bom, vamos ver o que vai jogar então o nosso amigo Samuka. Duelo entre Samuel Rosa e Axel Rose. Quem vai ganhar essa... Essa é boa, né? Essa aí, bora ver quem vai ganhar essa batalha aí. Você tá mais pra quem? Você acha que quem leva entre Samuel Rosa e Axel Rose? Não no xadrez. Na música. Axel leva. É, esse aqui... Oh. O Cris já disse que no duelo Samuel Rosa e Axel Rose, ele vai no Axel, por conceito, tá certo? Ele... Desconsiderando o xadrez, né? Então, olha, tem sua lógica aqui, tá certo? Bom, isso dito, vamos dar uma circulada aqui. Vamos ver como tá o FIA. Vou ver aqui. O adversário do Quint realmente não apareceu ainda, hein? É, tô falando bem. O Axel já tá mais velho, se for pra pegar a forma atual. Certo, aí você vai ter que ver. Se for pela história, pela carreira, tudo bem, né? Mas quem tá cantando mais agora? Aí já é uma outra, né? Uma outra indagação. É. Aí não tá muito... É, exato. Aí não tá tão claro. Bora ver aqui... Ah, vamos ver uma partida do Kubitas. Partida do Kubitas. Aqui, jogando aqui. Então, bora ver o que tá rolando nessa partida. O Kubas já está ganho. Simplesmente isso. Bora ver o que está rolando aqui nessa partida. Então, Kubitas jogou E4, E5, vem uma escocesa. E aí o cidadão jogou D6 aqui. Né? Que não é um lance de boa reputação na escocesa. Não é o que o pessoal costuma fazer. Os lances aqui na escocesa principais, ou bispo C5, ou cavalo F6, tem esse dama F6 também, até bispo B4 cheque. Mas D6 direto, acho que não. Jogou aqui, agora aqui. E aí, mandou aqui bispo B5. Kubitas é o jogador com as brancas, José Cubas. Bispo D7, tomou, e jogou dama F3, Kubitas. Vem, opa, e aí mandou E5. Né? Cidadão aqui, eu acho que deixou passar esse lance, hein? Valeu, obrigado aí ao superchat do Euler. Eu ia fazer exatamente essa piadoca do Axel Rose quando vi Axel na tela. Por isso que continua aqui nesse canal, né? Não é pelo xadrez, né? É o que você está querendo dizer, né? E sim pelas piadas e analogias de quinta categoria. Mas tudo bem, agradeço mesmo assim, Euler, certo? E agora levou esse E5 aqui, nosso amigo, hein? Acho que ele bobeou, ele deveria ter jogado cavalo D7 aqui, provavelmente. Evitando isso, Cubas. E de pretas é o Lima, é, mais um Lima. E agora aqui dão F3, bispo E7, levou E5. Aí vamos ver o que acontece. Tomou, bispo E3. Por que que o computador diz que
O branco já está ganho. Certo? Não, temos mais de um Lima, sabe por quê? O filho do Darcy Lima também está jogando o torneio, só que ele se chama Stefan Lima. Tá? Então ele está por aqui. Parece que já era, porque está vindo o Rocão aqui, né? E aí complica. Totalmente. Bom, indúbio pro rock, né? Então você roca no desespero. Não, nunca é muito ruim você rocar. Imagino que você roca também, aí você vai ter que jogar bispo D6 aqui. Mas a posição tá colapsando, né? Essa é a triste verdade. Por exemplo, cavalo E4. E vai cair um pessoal aí, né? O bispo de D6 vai cair. A posição tá bem difícil para o nosso amigo aqui. Deixa eu ver se ele tem mais alguma opção. O que ele vai jogar além disso? Bispo D6 direto, torre B8. Mas nada parece estar funcionando para as pretas aqui. Eu vou jogar rock grande. Essa é a melhor variante mesmo. Bom, é isso. Posição difícil aí para o condutor das pretas. Normalmente, pessoal, para quem não entende a dinâmica dos torneios aí abertos de xadrez, então o que é um torneio aberto? Aqui, por exemplo, salvo engano, tem por volta de 110 participantes, certo? Tá. Então, mais ou menos isso. E aí o que é que acontece? Você divide os jogadores, tá? E pelo critério de rating, e normalmente você pega o primeiro, o número um, vai pegar um jogador do meio da tabela, certo? E assim sucessivamente. Então, a primeira rodada, existe um favoritismo muito, muito grande para os jogadores de maior rating, né? Aí, obviamente, surpresas podem acontecer, mas são raras, assim, né? A expectativa mesmo é que todos os favoritos ganhem aqui na primeira rodada, né? Vão ser duas rodadas por dia ou apenas uma? Depende do dia. Hoje, apenas uma, mas amanhã são duas, ok? E não se esqueçam que nós aqui em Manaus estamos uma hora a menos. Então, né, se você for olhar aí no calendário e você ver assim, amanhã se joga às 14h, não se esqueça que é o horário local, 15h de Brasília, 14h aqui de Manaus, né? Vai ser a segunda rodada amanhã. Bom, vamos dar uma circulada, porque essa aqui eu acho que já foi pro saco. Bora ver aqui o Iago, o que aconteceu na partida do Iago. Muitas coisas aconteceram, por sinal. Aqui, o Iago não jogou o lance que eu tinha sugerido, que era dama E4. Jogou aqui torre B1, atacando o peão de B5. Aliás, para quem me conhece de outros carnavais, certo? Vou fazer um elogio aqui pro Iago. É que o Iago é um jogador que eu não consigo prever nenhum lance que ele joga. Absolutamente nenhum. Ele é o jogador mais imprevisível que eu conheço. Então, nunca. Eu conheço o Iago desde que ele é bem criança. Assim, eu nunca consegui prever nenhuma jogada dele. Para mim é impossível, tá? Não, eu, por exemplo, teria jogado dama E4 aqui, né? Iago mandou torre B1. Ele tem um xadrez muito criativo. Dama D5 aqui foi pedir, hein? Porque a dama não ficou muito bem em D5. A casa D5 não é uma casa para dama, é uma casa para o cavalo, tá? A dama, notoriamente, é uma péssima bloqueadora. Tá, não se esqueça desse conceito. Então, o cavalo D2 era uma péssima bloqueadora por isso, né? É muito facilmente atacado, né? Então, mandou esse agora. Nossa senhora! Que é nosso amigo aqui, Alan Santos, hein? Ameaçou mate 1 aqui, Hudson, mas esqueceu de uns outros problemas aqui na posição dele. Mas vai que o Iago se esquece e toma o peão de B5 e leva um matoso aqui, né? Esperança é a última que morre. Vamos ver se o Iago viu. Atenção, viu. Infelizmente para o Alan. O Iago jogou aqui bispo F3 e evitou esse mate com a dama e o bispo aqui, né? Certo? Então apenas isso. Pelo prazer de ameaçar mate 1, ele perdeu dois peões, assim, em uma jogada só. Mas, vou me conter aqui na cornetagem, certo? Mas ameaçou o mate aqui. E agora tá perdidaço aqui, né?
Realmente. Se tomar em D4. Nossa senhora. Bispo toma. E aqui coisas terríveis podem acontecer com o jogador das pretas. Por exemplo, se você toma de dama. Dama E4, já cai essa torre aqui, né? Imediatamente. Então a situação já está trágica para o nosso amigo aqui das pretas. Então, grande vantagem para o Iago, depois desse bispo A3. E é isso. Bom, os favoritos aqui, encaminhando bem. O adversário do Quintiliano parece que não vem, hein? Aqui, eu conheço ele, o Arnaud. Também. Alguns voos estão sendo cancelados aí. Talvez ele tenha ficado no meio do caminho. Ah, vamos ver o FIA aqui. O FIA já está também. Já tá, já acabou a partida do FIA praticamente aqui. Jogou F6 aqui o Bueno. Não é um bom lance, porque a vantagem das brancas aqui é justamente o bispo de casas brancas, que está destruindo a posição dele. E o F6 é o equivalente a jogar gasolina no fogo, né? Porque é aí que a posição vai explodir mesmo. E agora aqui, mandou esse nó. E aí B5 aqui. Aí no FIA, já no seu estilo avassalador, mandou esse G5 aqui. Simplesmente no FIA, todas as suas peças jogando. Nossa. Tomou aqui. Caramba. Já tá madura para o abandono essa posição aqui, certo? Com 7 pontos de vantagem para no FIA. Se teremos entrevista com os jogadores depois das partidas, não sei se hoje, porque a gente ainda está aqui, né, se acostumando com todos os detalhes da transmissão e o layout, as coisas, né? Estamos aqui ainda organizando tudo. O primeiro dia é mais difícil, mas certamente teremos, especialmente nas rodadas mais quentes, aquelas rodadas mais aguardadas, né? Vai ser interessante fazer aqui. Temos até um cenário com poltronas, uma coisa mais, né? Enfim, podemos utilizar aqui. Aqui já o jogador das pretas está perdido. Bora voltar para... Ah, vamos ver aqui também. Pessoal, o bom é que eles estão jogando rápido, hein? Alguém avisa que pode pensar também, hein? Aqui. Bora ver o que aconteceu. Depois de dar uma BC, jogou dama D2. Não gostei desse lance. Né? Ah, obrigado aí, Rodrigo, pela, né, importante observação. Tomou o cheque. E agora aqui... Mestre, tá pronto para algum jogador ir para porrada porque não gostou de alguma correntagem sua? Estive aí tentando entrar em forma antes do torneio, sem muito sucesso, para ficar pronto para esse acontecimento aqui, que pode acontecer, hein? Mas uma vez que o Molina não veio para o torneio, eu acho que vou escapar aqui. É o jogador que talvez quisesse e tivesse chance, hein? Eu acho que com os outros eu me garanto, não sei. Vamos ver. Aqui as peças foram sendo trocadas, apenas uma coluna aberta, torre B6, é o lance de quem sabe, aqui o lance do Axel, e a vantagem aqui das pretas. Vamos fazer então fazer um break aqui rapidinho, tá, enquanto as partidas estão, vou deixar numa posição aqui do final aqui, as pretas já com boa vantagem. Vamos para o primeiro break. Daqui a pouquinho a gente continua com a cornetagem do torneio, pessoal.
É, pessoal, tô agora aqui com o Hudson do meu lado. O Hudson, que é organizador do Manaus Chess Open. Ó, Hudson, agradecer aqui também pelo convite, né, de fazer a cornetagem em loco aqui, né? E conta aí, o que você está achando do torneio? Temos mais de 100 participantes, né? Também dá os parabéns, falando sério, eu olhei o salão de jogos e, olha, é uma, assim, realmente uma organização de altíssima classe, tá? Bastante espaço entre os tabuleiros, super confortável, né? Então vocês estão de parabéns. E conta aí pra gente como que foi organizar esse torneio, como que tá sendo aí. Mestre, antes de mais nada, quero agradecer também por ter aceito o nosso convite, vir aqui até o Amazonas para participar do segundo Manaus Chess Open. A nossa intenção em organizar esse evento é simplesmente tentar novamente colocar o Norte em evidência, colocar o Norte dentro dos eventos do Aberto Brasil, de forma que as pessoas que estão mais ao Sul, Sudeste, que é onde se pratica hoje o nosso esporte, né, possam ter essa curiosidade de vir à nossa cidade, não só para jogar o Manaus Chess Open, mas também conhecer um pouco da nossa fauna, nossa flora. Afinal, nós estamos aqui na Amazônia, se ouve falar. Claro. Eu acho que é a palavra mais falada no Google, né? Então, por que não ter um evento assim de uma importância que até é capaz de trazer aí grandes nomes internacionais, né? Então, assim, partindo dessa premissa, nós idealizamos aí o Manaus Chess Open, justamente para que a gente pudesse voltar a figurar como um dos torneios mais importantes do país. Então já tá na segunda edição, né, nesse formato, e teremos então com certeza já para o pessoal que está olhando a transmissão, já quer se programar, teremos ano que vem também, né? Exatamente. A nossa intenção é que as pessoas, assim como se programam para o nosso principal torneio aqui do país, que é o Floripa Chess Open, né, em janeiro. E, claro, janeiro é uma época muito favorável, né, todos estão de férias. Mas a nossa intenção é que as pessoas possam se programar em algum momento e possam colocar o Manaus Chess Open como uma opção no quase próximo ao final do ano, né? E não é só o torneio clássico, né? É um festival aqui. Nós tivemos ontem o torneio de rápidas que o FIA venceu. Infelizmente, eu perdi o meu voo. Né? Quer dizer, meu voo foi cancelado. Nem que eu perdi meu voo. Foi cancelado, não consigo chegar, mas vou jogar o Blitz, né? E enfim, temos o torneio de clássica, um hotel excelente, né, com vários dias com uma partida só, a partida à noite, a pessoa tem tempo de conhecer isso. A cidade. A intenção é que a gente possa, no ano que vem, tentar minimizar ainda essas questões que os jogadores reclamam muito das rodadas duplas, né? Então, mas também temos um outro problema, nem todo mundo consegue passar tanto tempo jogando um torneio. Então a gente tem que ver o que é o melhor para a comunidade xadrística, para a gente tentar se adequar a isso e, quem sabe, no ano que vem, trazer um público ainda maior do que o que a gente está tendo aqui, com cerca de 110 jogadores participando desse evento. Não, te passando o meu feedback de, né, anos de torneio, para mim está ótimo, porque está uma mescla de rodadas duplas, que é algo inevitável até para a organização, pelos custos e para quem trabalha, né? Então, e tem vários dias com uma rodada só, especialmente na fase ali do torneio que os grandes mestres provavelmente vão se enfrentar, dá tempo de preparar tudo. Ô, Hudson, também quero te fazer uma pergunta que eu achei curiosa. Eu vi ali que tem é que nem na, né, não sei quem gosta de futebol tá assistindo, que tem a Jules Rimet, que o Brasil ganhou a taça, quando ganhou 3 vezes a Copa do Mundo, né? E aqui tem um troféu especial para quem ganhar 3 edições do torneio, é isso? Eu falo pro nosso amigo o Kaiser Mafra, né, que nos ajuda aqui também no Manaus Chess Open, né? Diz, olha, eu vou te invejar, bicho. Vou fazer, lá vocês fazem a ponte, aqui eu vou fazer o teatro. E aí, aqui, quem ganhar 3 vezes leva o troféu maior para casa. No ano passado foi o Mestre Quintiliano, e aí agora com mais GMs aqui disputando os prêmios, pode ser que demore um pouco para ele levar esse... não vai ser fácil levar, mas eu vi, o troféu já estava lá exposto, e já fica lá. Esse aqui, por exemplo, é uma miniatura, né? O campeão leva uma pequenininha, pega esse pequenininho, leva para casa e fica aguardando até poder levar o definitivo. Quando você olhar assim, um jogador que já ganhou 2 vezes, você já vê ele chegando com uma mala extra aqui, já sabe que o cara tá confiante, vai levar o troféu para casa. Vai, vamos ver, tem muita disputa ainda. Com certeza. Bom, brigadão, Hudson, parabéns aí pelo torneio.
pauta, pessoal, depois da entrevista aí com o Hudson. Tenho que agradecer muito, graças a ele que estou aqui, também todo o pessoal de Manaus aí que está ajudando na organização. E vamos ver o que está acontecendo aqui. Vamos continuar na partida da primeira mesa, Klinger, que o Axel parece que já está liquidando a fatura, que a coisa está acontecendo de um jeito rápido aqui, certo? Se prepare que teremos um entrevistado especial daqui a pouco, hein? E aqui o Axel já está com uma posição praticamente ganha no finalzinho de torres. E aqui já caiu um peão e já caiu outro peão. Parece que tem um jogador que já ganhou aqui a partida dele. A gente vai preparar uma entrevista aqui especial com ele. Vamos ver, inclusive, certo? Como que é o FIA, né? Não tem muito suspense aqui. O FIA ganhou a partida dele. Vamos ver aqui. Ó, FIA, eu já vou... Você que já está escutando aí, já vou fazer aqui. FIA jogou um G4 meio obscuro aqui na abertura, né? Esse lance só passa na cabeça dele, para começar. Aí o cidadão tomou e veio aqui, mandou, disparou, abriu. Esse G5 foi uma bomba, né? Realmente. E aí... entrou a torre aqui em A7. Caiu a casa do nosso guerreiro e levou esse cheque aqui com o bispo em C6. E fácil vitória para o FIA. Que, né, realmente passou por cima. Bom, então acho que a gente entra no break para preparar a entrevista aí com o FIA, né? Já, lá direto da poltroninha com No FIA, simplesmente isso.
Estou aqui com meu amigo Alexander No Fear, que rapidamente ganhou a primeira rodada aqui. Fia, você vai mostrar aqui para mim, nesse tabuleiro tem alguns lances seus aí que eu não entendi. Vamos lá. Então vamos lá. Quatro. Siciliana. Kelly. Certo. E aqui. Aí ele jogou cavalo C6 e E5. Certo. Esse, depois desse lance E5 aqui, foi o primeiro lance que eu não entendi, na verdade. Existe essa variante aqui? Sim, mas o pessoal costuma jogar com D5. Existe esse sacrifício de peão aí que é interessante. Ah. É maneira moderna de se jogar. Fia sabe todas as teorias de todas as aberturas possíveis e obscuras do xadrez. Aliás, pessoal, quem tiver alguma dúvida aqui, quiser fazer alguma pergunta do Fia, estou aqui com meu celular postos, lendo mensagens de vocês, se alguém quiser saber alguma coisa, tá? Beleza. Mas é que tá, normalmente quando o pessoal joga D6, o cara provavelmente vai tomar em F5. Normalmente eu jogo essa posição, eu já joguei algumas partidas nessa posição, com bispo pra C4. É um lance que eu jogaria, tá? Isso. Bispo C4 eu jogaria. E aí depois de toma, uma hora eu vou ter que trocar em D5, e é uma posição que o preto tá sólido, não é tão fácil de quebrar. Não. E cavalo se eu conseguir D5, botar o bispo aqui, ele tá muito mais ativo, né? Aproveitando a ala da dama também. Então eu fui, foi um golpe psicológico. Eu achei que ele ia tomar em F5, então eu joguei G4. Ah, beleza. Belo golpe psicológico. Esse aqui é ruim. Botar esse cavalo. Não, dá pra fazer também. Ele vai tomar e jogar com o cavalo F6. Ah, entendi. E aí, bispo G5, bispo F7, bispo F6, bispo F6. Jogar essa posição aí que também é ok. Também é bem ok com esse cavalão aqui. Uhum. Bom, G4, Fia, mil vidas eu tivesse, eu não jogaria esse lance nenhuma delas. Mas eu não entendi. Não pode jogar G6 e tirar esse cavalo daí? Você exatamente. Esse. É, tira pra E3, provavelmente. Ó. E aí, melhor tá o peão aqui em G3? Não, aqui tá mais perto do rei, né? Ah. H4, H5 depois. É que tá uma posição parecida no Keres, né? Que o cara joga com cavalo F5 e G4 e G6 também. Bom, tudo bem. É jogar. Você ia jogar com H4, H5 mesmo depois. Beleza. Que Biston F5 justifica o seu isso, lance, exatamente. Né? E aí já era aqui, né? Pra mim já. Aqui já tá estrategicamente arruinado, né? Então. O problema é que as casas brancas ficam muito fracas depois, né? É. Aí eu só. O último lance que eu achei legal você quando jogou G5, depois o pessoal quando olhar a partida aí, que eu acho que vocês não estão conseguindo ver muito bem a posição, mas quando aquele G5 já destruiu completamente. Mas aqui acho que já tá perdido, né? Estrategicamente. Sim, estrategicamente tá com perdido. O bispo entrando pra G2. Então. Uma bela vitória aí. Você jogou a edição do ano passado, não? Não, primeira vez que eu venho aqui jogar o Manaus Chess Open. A gente jogou o Zonal em 2013. 2013. Memórias boas pra gente. Classificamos. Não, os dois torneios que eu joguei em Manaus eu ganhei. Campeonato Brasileiro Mirim Sub-10, 1989. Caramba. Joguei aqui. E depois o Zonal. Acho que são esses dois aí que eu joguei. E aí nós nos classificamos, né? Sim. E aí, Fia, quais os planos agora? Você vai jogar o Grand Suisse, é isso? Isso, me chamaram de última hora, eu fui o último reserva a entrar no Grand Suisse. E aí é um torneio pesado esse. Eu vou ser número 101 de 114. Caramba, então, qual que está o seu rate atualmente? 2574. 2574, número 101 de 114 jogadores no torneio. Então toda a partida vai ser uma batalha aí. E aí também como eu fui muito de última hora, foi uma facadinha para ir para lá. Então, estamos em busca de apoio também. Aí, bom. Tá aí, tem bastante gente olhando aqui. Fica a dica. Ah, Fia, mas eu vou te perguntar uma coisa. Você não ia no show do Roger Waters? Não ia bater na mesma... bater a data? É, isso foi o que mais doeu. Você preferiu ir pro Grand Suisse do que pro último show do Roger Waters? Anderson, o que você acha aí? Você acha que... essa atitude mesmo, não sei. Eu fiquei umas duas semanas de reserva, como primeiro reserva. Então, se alguém desistisse, eu entrava. Aí eu falei pra Rafael, cara, se chegar a hora, vou ter que decidir entre o show, mas... Fica a pergunta, ó, isso mostra o quanto o Fia gosta de xadrez, porque é o último show do Roger Waters, ele já disse que não vai mais fazer show, Fia já tinha o ingresso e preferiu ir pro Grand Suisse. É isso, por isso que a gente gosta do Fia, porque ele gosta de xadrez acima de tudo. Valeu, Fia, boa sorte aí no torneio. Obrigado.
aí, pessoal, estou de volta aqui, depois dessa entrevista com o FIA. Me esqueci de perguntar para ele, como bem lembrado aqui, das partidas do torneio de rápidas. E se foi ele, Hudson, pode ter sido o FIA o responsável por eu perder esse voo aí também, né? Vai saber o que foi, o que aconteceu. Muito suspeito. Justamente ganhou o torneio, né? Com a minha ausência, é claro. Não faria nenhuma diferença para ele, essa é a verdade. Mas tudo bem. Agradecer aqui ao Nicolas pelo superchat. Também aí... duas vezes ao Nicolas perguntando. Essa Polo é da Insider? Muito bonita. É, não é da Insider. Essa aqui eu já... né? Mas tudo bem. A Camila que comprou vai ficar feliz, tá certo? E o Axel já ganhou também aquela partida que eu estava achando que ia ser um pouco difícil e tudo, mas aí entrou nesse final de torres. O lance chave aqui, às vezes você, para ganhar uma partida de xadrez, tem que entender só um detalhe, ouvir uma coisa. O lance chave que levou a uma rápida vitória para o Axel foi esse torre B6 aqui. E agora a torre com o suporte do peão de A... cria problemas para o jogador das brancas aqui, repentinos, né? A torre passa para A6, se trocar o peão toma e está caindo aqui, e ele não soube resolver esse problema, e ficou aqui, né? Os peões caíram, melhor estrutura para as pretas, aí caiu um peão, e aí já era essa posição aqui. Ó, veio o rei, aqui, e simplesmente já vai cair o peão de C4 e já era, tá? Bom, então essa foi a vitória do Axel. O FIA nós já vimos também. Ah, o Serafim que apareceu aqui, a partida do Arnaud Serafim contra o Quintiliano, né? Demorou para começar essa partida aqui, mas cá estamos. E uma inglesa. Mestre Leitão, não esqueça de comer um tambaqui assado na brasa. Aí a recomendação... É, bom, é? É, vamos aqui. Por sinal, a comida do hotel, excelente. Eu vou voltar vários quilos mais gordo aqui. Isso aí é um fato, mas tudo bem. Bom, uma inglesinha aqui. Na verdade, uma siciliana com cores invertidas. Quinte de pretas. E agora, tudo isso muito teórico, jogou A3 aqui o Arnaud e B4, tudo muito teórico aqui, tudo teórico, continua teórico, toma em A4, dama E2, agora eu já não sei, tá saindo da teoria agora, essa é uma variante bem conhecida da abertura inglesa, e aqui fixou o flanco dama, e... enfim, ainda estão pensando aqui, o quinte tem 1:12 no relógio, né? Isso é uma outra coisa que a gente pode tentar botar no layout de algum jeito para os próximos, ver se a gente consegue botar o tempo. Isso deve ser fácil da gente conseguir botar aqui. Está com 1:10 ainda o quinte. E o que ele vai jogar aqui para os conhecedores da defesa... quer dizer, da abertura inglesa, ou como se joga contra a abertura inglesa, certamente vão saber como jogar com essa posição. Coisa que eu, não... eu sempre gosto das brancas nessas linhas da inglesa, então, para mim é mais difícil jogar aqui, né? Mas, provavelmente você tem que defender o peão de B para conseguir tirar esse bispo aqui, imagino, né? Então, não sei se... torre A7 para jogar bispo E6. Esse era um lance que eu pensaria nessa posição. Não é dos lances mais bonitos do planeta Terra, mas ele cumpre uma função, né? Para jogar o bispo para E6 aqui e depois jogar bispo B3, alguma coisa assim. Mas também não vai ser uma partida fácil para o quinte, tá? Que está pensando nesse momento aí. E vamos ver aqui a partida do Iago, também já ganhou. Essa nós estávamos vendo aqui. Não, obrigado. E o que aconteceu? Tomou, jogou bispo A3, jogou cavalo D7, dobrou aqui. Iago Santiago contra o Alan Santos nessa partida. Entrou com a torre na sétima. Caiu mais um peão. E agora aqui... já abandonou aqui o nosso amigo Alan,
Por que que abandonou? Tá caindo o peão de E6 e não tem defesa. É, tá trágica aqui a posição, o computador já indica mais de 4 pontos de vantagem para as brancas aqui. Então, já era. Tá, agora dá uma circulada aqui. Olha só, olha, tá pegando fogo também a partida do Darcy Lima contra o Érico Lisboa. A gente tava vendo essa partida. A gente tinha parado de ver nessa posição aqui, né? E agora o que aconteceu? Nosso amigo aqui pergunta se o torneio é aberto. Sim, esse é um torneio aberto para todos. Até com a entrevista que eu fiz aí com o Hudson, já fica o convite, hein? Porque o torneio vai ser em 2024, vai acontecer a terceira edição, e vai ser em outubro, ok? Então, se preparem. Já quem quiser se programar com muita antecedência aí, quer dizer, eu acho que vai ser em outubro, que vai ter o torneio, vai. Então já se preparem aí. Então, cavalo G4 mandou aqui o Darcy, depois mandou F5. E H3, e voltou o cavalo para E5 aqui. Tomou e tomou com o peão de D, olha só. Que... é... ideia interessante, pouco convencional estrategicamente. Deixou um peão passado em D para as brancas, mas ele está avançando aqui com seus peões também, perigosamente. É, o Darcy está de pretas. E de brancas temos o Érico Lisboa. E aí jogou A3. Esse lance terá que ser cornetado. Aliás, fica aqui, pessoal. É... é a primeira vez que eu faço cornetagem de um torneio aberto, entendeu? Então, eu queria fazer uma pergunta para vocês. Eu estou mais acostumado a cornetar os torneios, né, do... quanto maior o rating do jogador, melhor a cornetagem. Quero ver, perguntar para vocês se é possível, se existe cornetagem no torneio aberto, ou se isso é de mau gosto, entendeu? Fica aí, para vocês vão decidir se eu posso cornetar as jogadas aqui livremente. Vocês digam aí nos comentários. Mas A3 é um lance que não... olha só aqui o Juan. O Juan Pablo parecia um menino tão do bem, não é mesmo? É um menino, o rei das estatísticas, né? Eis que, veja só, todo mundo tem o seu lado perverso. Olha o que ele escreve aqui: Leitão deveria jogar no ano que vem, já se prepara para o Mundial Sênior. É, Juan Pablo, pensava que você era um menino bom, um menino ingênuo, fica aqui sempre nos comentários, né, falando de estatísticas, conhecedor da história de xadrez, e eis que, de forma totalmente aleatória, levei eu uma cornetagem aqui, né, incrivelmente, essa daí me pegou de surpresa, fiquei um pouco em choque agora, abalou o restante da transmissão, tá, mas é isso. Enfim. Bom, A3, como eu estava dizendo, não foi um lance muito bom, porque acaba sendo um lance muito lento aqui, né? Então depois mandou E4, aqui, e aí agora vem B4, e aí cavalo D7, aqui já E3, já parece bem tentador aqui também, pra F também E3, dá um H4 cheque. Esse aqui já parecia muito bom aqui, mas tudo bem. Nosso amigo aqui, Lisboa, se complicou. E o Darcy não quis jogar o E3 em nenhum momento, até que... é, ele... pessoal, o que que o jogador das brancas se esqueceu? Pergunta de prova, certo? Qual o motivo da derrota do jogador das brancas? Ou o que que ele se esqueceu de fazer, na opinião de vocês? Fica aí essa indagação, não direi a resposta. Nossa senhora, veio pro crime o Darcy aqui, hein? Agora trazendo todas as peças. Nossa senhora, aqui alguém tem que jogar a toalha. Se eu fosse o treinador do Érico, jogava a toalha aqui realmente e partia pra outra, entendeu? Mas a posição ali, ele acabou avançando no flanco dama aqui quando tinha outras coisas que ele deveria ter feito antes. Tá bom?
Enfim, bora ver aqui as outras partidas. Kubitas estava numa bela posição aqui na abertura. E aqui a gente tinha parado nessa posição, tomar uma aguinha. Jogou agora aqui, esse lance. Esse também está à feição da cornetagem, essa jogada A6. Indúbio pro Rock, pessoal, não se esqueça. Posição boa, roca. Posição ruim, roca. Posição igual, roca. Indúbio pro Rock. A posição está perdida, mas roca, né? Fazer o quê? Entendeu? Esse A6 aqui, não sei se, né? Rocou, e agora botou o bispo lá, levou o cavalo E4. E aí já. Pessoal, eu não via os comentários de vocês. Vocês deixariam de assistir o último show de Roger Waters? Ou que artista que você não deixaria de... Você não faria nada e sim assistiria o show dele? Pode ser Roger Waters, Paul McCartney, está na mesma situação. Será que se fosse um show do Paul McCartney, o FIA tomaria a mesma decisão ou seria diferente? Fica a pergunta aí, entendeu? Mas, né, o FIA tomou a decisão que a gente já sabia que ele ia tomar. E aqui o nosso amigo João tá tentando, jogou um H5, mais no desespero aqui, né? Não sei bem o que ele tá querendo, porque ele não pode botar a torre em H6, porque tem um bispo. Então, já tinham feito essa pergunta, se esse torneio do FIA dá vagas para o candidato? Não, ele dá apenas uma vaga para o torneio de candidatos. Então, só o campeão do torneio se classifica para o torneio de candidatos, que não vai ser um feito muito simples para o FIA. Vocês viram aí que ele, de 114, acho que jogadores, ele era o número 101, alguma coisa assim, né? Então, ele tem que ser o campeão desse torneio para conseguir a vaga, né? Enfim, mas ele vai lá jogar o torneio e se divertir, que é o que ele quer, né? Bom, bispo B6 sacramentou aqui duas vagas. Não é só uma, não? Enfim, jogou aqui bispo B6. Da outra vez foi só uma, né? O Firuza classificou para o torneio de candidatos, ou foi o Caruana que classificou? Agora não me lembro. Ah, pode ser que sejam duas, né? Não sei. Não estou tão bem informado assim. Bom, bora ver aqui o que mais nós temos. Olha uma partida de um jogador que nós não vimos. Que é ele, também lendário. Everaldo Matsura. Que está jogando de pretas. Tá? Para quem não conhece, Everaldo Matsura é o grande mestre, o maior gentleman do xadrez brasileiro. Grande mestre querido. Certo? Dizem que a última vez que o Matsura levantou a voz foi ao nascer, que ele, né, teve que gritar ali, chorou, mas foi a última vez que o Matsura levantou a voz. O Matsura, ele é assim, ele é tão educado que já joguei apuros de tempo frenéticos com ele. Ele sempre aciona o relógio com a mesma tranquilidade, educação, certo? Inclusive, né, sempre aí, nunca muda a afeição do Matsura também. Os anos vão passando e ele continua do mesmo jeito. Simplesmente isso, tá? Além de ser grande conhecedor de geopolítica, né, mundial, explica tudo de todos os países e ainda conhecedor de filmes também, simplesmente isso. E grande mestre nas horas vagas, tá? Nessa posição, bloqueando a casa D5 com a casa certa, tá? Guilherme já tá... Sejam sinceros, se alguém consegue imaginar o Everaldo tiltado, não tem como, não tem como, certo? O Everaldo sai para correr todos os dias aqui. Se um dia ele se meter numa floresta, uma onça sair correndo atrás dele, acho que ele vai tranquilo também, tá? Ele vai aqui, ele não vai alterar os passos dele, vai tentar talvez, né, convencer a onça que não é uma boa. Enfim, não sabemos. Mas o Everaldo está aqui com o cavalo em D5. O Pedro faz uma pergunta aqui. Eu sei essa resposta, porém, não é o momento para a gente embarcar nessa confusão, tá, Pedro? Então, eu peço licença para não adentrar esse, né, debate aí, ok? Mas foi conversado, esse tema foi conversado com o Everaldo Matsura. Bom, vamos ver como chegou nessa posição aqui. Vamos ver aqui.
Não, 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 não posso crer. Retiro tudo que eu disse sobre o Everaldo Matsuro ao saber que ele jogou a defesa Alekhine nessa partida. Então, certo, alguma coisa está acontecendo com o Mats, não é a mesma pessoa que eu conheci, né? Que jogava E4, E5, grandes aberturas, né? Conhecimento técnico, clássico, educado, gentleman, né? Conhecedor de Akira Kurosawa, não. Agora é jogador de defesa Alekhine, certo? É, Maratona Crepúsculo, simplesmente isso. Isso se tornou o Everaldo, será que é isso? Então jogou aqui, olha, não acredito, jogou uma Alekhine. Aqui. E agora aqui, tomou em D6, jogaram essa linha aqui da Aleca. Já joguei isso aqui uma vez, né, no torneio de Vikan Z, 1999, eu joguei a minha Alekhine, tô aqui, né, mangando do Matsuro, mas já joguei a minha Alekhine nesse torneio também. Ficou aqui, né? Aí, ó. Rocou, desenvolveu, trouxe, bispo. Torre E8. Ó, se bobear, foi quase que exatamente assim a partida Brodsky contra Halfpig. Vikan Z, 1999. Ou foi muito parecido com isso, tá? Também fiz essa manobreta aqui. Não, eu fiz uma malandragem tática que eu já não me lembro. Mas foi uma Alekhine, realmente. E aqui voltou o bispo para F5. É, o Mats, todos esses elogios feitos, mas ficando numa posição duvidosa. O computador já gosta bastante das brancas, né? Aqui, beleza, mandou esse H6, torre. Trocou os bispos. Este lance foi criticado por Barrilda. Certo, olha só, pessoal. Uma regra básica, clássica do xadrez é a seguinte: se você tem vantagem de espaço, não troque peças. Evite a troca de peças. Então, o lance bispo D3 ajuda muito a posição das pretas nesse sentido, né? Estaria mais preparando B4, B5 aqui, ou talvez botando um bispo em F4, tentando algum outro plano aqui, né? Mas não esse. De trocar os bispos. Esse aqui eu não gostei. Que outro lance ele poderia fazer aqui? Né? Talvez bispo F4. Preparar B4. Não, aí toma aqui. A3 para B4. É um lance que pode ser pensado também. Cavalo H2, diz o Luigi. Para cavalo G4. Ah, bem interessante esse lance, hein? Gostei, Luigi. Cavalo H2, interessante, hein? As peças pretas, muito bom esse lance. O cavalo indo para G4 aqui. Mas, em vez disso, o bispo D3 ajudou muito a posição dele. Aqui, se perdeu um pouco o nosso amigo de Souza aqui. E agora, o cavalo ficou bem instalado em D5, e agora Mats já está bem. E agora vamos para mais uma partida aqui aguardada, hein? É a volta dele. Jaime Sunier Neto, que é tão bom, mas tão bom, que não precisou, só precisou fazer um lance para causar o abandono do seu adversário. E olha o lance que ele jogou. Certo? Jaime Sunier Neto, que se fosse bisneto, também jogaria o peão em C4, na sua inglesa. Tanto que ele gosta dessa abertura aqui. Aliás, você que gosta da inglesa, né, e que quer ter um jogador modelo, tá aí. Estude as partidas do Jaime, estude essa partida. Pode começar por essa partida aqui. Tente entender os motivos que levaram o adversário dele a um rápido abandono logo após essa jogada aqui. Certo? Bom, simplesmente isso. Bom, vamos voltar aqui, vamos ver quem mais está jogando. Só recapitulando aqui, então. O Axel ganhou de pretas nessa posição. O Fia estava de brancas e ganhou nessa posição aqui. O nosso querido Quintiliano está jogando. Essa é uma das partidas difíceis. Olha só como o Quint, ele
Eu já conheço o Quinte de outros carnavais. Olha o lance que ele jogou naquela posição aqui, ó. Exatamente o lance que eu falei que ele ia jogar, né? Ó, ó. Torre A7, defendendo o peão de B7, se preparando para jogar o bispo em E6. Né? E jogou aqui, bispo E6, cavalo E4. Tá aqui nosso amigo, diz, Oscar Pano também perdeu pro Fischer depois do lance 1. Você quer que eu conte a história, os bastidores dessa história? Eu acho que eu já contei aqui em algum momento, certo? Mas, se vocês quiserem, já que a gente está aproveitando, eu vou contar essa história antes do break, vou fazer um break depois disso. Mas, é, enquanto o Quinte pensa nessa posição, tá? É, se puder deixar, o Klinger, só botar o nome dele aqui, Quintiliano de Pretas, porque a gente vai ficar um tempo nessa partida aqui agora. E de Brancas, Serafim. Serafim. Então é o seguinte, é, o engenheiro Oscar Roberto Pano, um dos três enxadristas argentinos a ser detentor do título de campeão mundial juvenil, o campeonato de maior prestígio, o torneio de categorias de maior prestígio, né? Ele ganhou esse campeonato em 1953, essa conquista fez 70 anos, né, nos últimos dias, e o Oscar Pano, também fanático do Jorge Luiz Borges, é um conhecedor profundo da obra e do legado de Jorge Luiz Borges, sabe tudo de todos os livros e contos, tudo que o Jorge Luiz Borges já escreveu, ele sabe. Né? É, e o... É, deixa eu botar aqui, é um L em vez do N ali, tá, Clínio? Pronto. E Quintiliano. Quintiliano. É, e aí, o Pano, ele estava jogando o Internacional de Palma de Mallorca, em 1970, e o Fischer estava também, como vocês bem sabem, o Fischer parou de jogar xadrez em 1968 e voltou em 1970 um animal, né? E ele estava ganhando de todo mundo nessa partida. Mas o Fischer, ele tinha um problema, que ele não jogava partidas aos sábados, ele estava numa religião, né, que não permitia que ele jogasse partidas ao sábado, ele estava numa... Enfim, não era nenhuma das religiões que a gente... Né? Era uma outra, um outro tipo de coisa ali. Mas ele não podia jogar por conta dessa, né, igreja que ele frequentava, alguma coisa assim, partidas nesse horário. E aí, ele falou com os organizadores que remanejaram o horário da partida dele contra o Pano. E o Pano se recusou a jogar com o Fischer no horário que tinha sido colocado pelos organizadores. E o Fischer estava enlouquecido, porque ele queria jogar a partida. E aí, há versões conflitantes. Não é? Dizem que o Fischer queria era ganhar pontos de rating, porque recém tinha começado essa história do rating feed, que é algo que não tinha, por exemplo, durante a década de 60, mas começou, tanto que o Fischer saiu com um rating astronômico, assim, estratosférico. Certo? Dizem que... Não, o Fischer, ele era judeu, mas não era por causa disso que ele não jogava. Inclusive, ele era... Né, se voltou contra essa sua religião. Enfim. Vamos voltar aqui para o tema xadrez. E o Fischer tentou convencer o Pano a jogar a partida. Não se sabe exatamente por quê. Mas acontece o seguinte. O Fischer bate na porta do Pano, né? Um pouco antes de começar a rodada. O Pano abre, para total surpresa dele, encontra Bob Fischer na sua frente. E aí, Bob, o que você está fazendo aqui? E aí o Fischer começa, Oscar, você tem que jogar a partida, porque não, né? Poxa, vamos jogar, Oscar. E aí o Pano sempre, né, muito elegante, diz, não, Fischer, não tô indo jogar. Não vou perder por W.O. porque eu não gosto de você, nada. É um protesto contra os organizadores. Não é nada, eu não tenho nada contra você. E aí o Fischer vai, argumenta, fala. Vamos tentar. E o Pano, não vou jogar. O último argumento do Fischer, já no desespero, ele falou assim, mas, Oscar, se a gente não jogar, o que é que eu vou ficar fazendo a tarde toda?
Certo? E aí, certo? Esse foi o argumento mais comovente, provavelmente, mas não conseguiu, né, fazer o pano mudar de ideia nessa famosa partida aí, que terminou cedo. Bom, isso dito, está pensando aqui, essa aqui, até o momento, está a partida mais interessante nessa batalha da inglesinha entre o Serafim e o Quint. Simplesmente isso. E com isso, vou fazer um break aqui. Vamos deixar aí as imagens, então, do salão de jogos, enquanto vou dar uma respirada aqui. E voltamos um pouco menos de 10 minutos, pessoal. Até daqui a pouco.
Estamos de volta, pessoal, cobrindo aqui a primeira rodada do Manaus Chess Open. Aí, a pedido do Felipe, está perguntando aí. Cá estamos. Continuando aqui, vamos aqui para a partida do Quintiliano, que está aí a partida mais, né, disputada, digamos aí, da primeira mesa. Várias já terminaram, mas o Quint segue aqui jogando, né? A sua inglesinha, ele de pretas, na verdade. Jogou bispo D7, voltou, torre aqui, dama E7. Aí, um abraço pro Caio. Jogou dama E7, o Quint ameaçando o peão de A3 agora. E as brancas precisam resolver os problemas aqui, né, com esse peão. Como que vai defender o peão de A3? Será que vai ter que voltar a torre para A1? Ou vai ter algum jeito mais agressivo de defender esse peão? Essa é a pergunta, né? O que, que vocês fariam aí? O problema da posição branca é essa, né? Esses peões aqui no flanco dama que ficam meio debilitados. Quantos dias? Vou até o final do torneio. Vai até o dia 18, estarei aí presente até o final do torneio. Jogou D4, olha só o Serafim. Tá jogando bem essa partida aqui, viu? Jogou rápido, veloz. D4, e qual que é a ideia dele aqui, então? Contra bispo tomar 3. O que ele vai fazer? Bom, essa é a primeira pergunta que a gente tem que responder, né? O que que o Serafim vai mandar contra bispo toma A3? Qual que é a ideia dele ao sacrificar esse peão? A gente vai ficar aqui mais tempo nessa partida, então, que é a mais interessante. Para a próxima rodada, nós já vamos ter certamente a câmera com jogadores, tá, pessoal? Fiquem, já se preparem aí. Aqui eu não sei bem o que, que ele vai jogar, na verdade. Porque se ele toma em E5, eu tomo em B2 primeiro, e depois eu tomo aqui, com clara vantagem, né? Imagino. O computador não gostou muito, na verdade, desse dama toma E5, por algum motivo. A outra opção, se tomar em A3 primeiro, provavelmente é melhor, né? E agora, não sei bem o que, que ele vai jogar aqui também. Se D toma E5, torre toma. Tem que ver. O preto tem um peão a mais, mas também algumas peças meio tortas aí, né? Mas essa, não sei exatamente como o branco vai explorar essa, o problema da coordenação das peças das pretas aqui, né? Tem outros lances nessa posição também. Também aqui tem outras jogadas. Por exemplo, cavalo E4 atacando o peão de C7. É um lance que merece um certo respeito também, né? Esse lance aqui tem seu interesse, né? Ameaça o peão de C, ameaça o cavalo C5. Compensação ele vai ter aqui, na verdade, né? Isso com certeza. Mas precisa ver aqui como que vai, como que ele vai jogar. E se o preto tem outras opções. Foi bom esse lance D4 aí dele também. Outra opção pode ser tomar aqui, né? Um D4 e se perguntar como que as pretas vão retomar. Você tomaria de quê agora em D4 aqui? Você, especialista do YouTube, conhecedor das melhores formas de capturar peões em D4. O que que você faria? Provavelmente você tomaria de torre, né? Esse bispo tomar 3, torre é 4. O Felipe tá ligado aqui na partida. Mas depois de torre 4 eu tenho o bispo E6, talvez, né? Isso aqui continua sendo crítico.
E agora precisa ver. Se você joga torre E4, provavelmente eu jogo bispo E6, né? Não é tão grave. De novo, você pode explorar aqui os problemas da posição das pretas. Você tem a torre em A7, o peão em C7, mas não está claro ainda como. Bom, o que está claro é o seguinte. O Quintiliano é o nosso Victor Korchnoi, né? O Korchnoi brasileiro. Ele, se tem um peão para ele tomar, ele toma. A não ser que tenha um bom motivo. Então, eu acho que ele vai tomar em A3, seja agora ou seja tomando em D4. Para mim, as implicações disso ainda não estão inteiramente claras. Tá? Olha, eu vou dizer, das partidas que nós estamos transmitindo, essa é a única que está aqui com interesse. Tá? Na verdade, as outras praticamente todas já acabaram. A do Matsura segue jogando. Então é essa aqui. O Quint é o nosso... Né, quem vai proporcionar entretenimento nesta live se chama Renato Quintiliano, que tomou em D4 mesmo. Um abraço aí ao Mário, que está assistindo a nossa live. Mário Imagiri deve estar triste com as últimas partidas do seu Palmeiras, hein, Mário? Não fique bravo, acontece. Tá? Perdeu aí nos pênaltis, depois perdeu outro ali. Mas é isso, certamente o Mário ficará na torcida para a estrela solitária no restante do campeonato, como toda pessoa decente deveria fazer, inclusive. E o Luiz está aqui cornetando. Quint demora muito para criar um ataque. Calma, Veloz, calma, Luiz, não fique nervoso, tá, Quint? Não é que ele demora, o Quint, ele faz um ataque artesanal, muito bem organizado, entendeu? É outra classe. Já o Serafim tá jogando rápido, hein? Tomou em A3, olha aí, estão seguindo as nossas análises. Tomou aí em A3. A do Matsura está empatada? Não. O Matsura está jogando. O Matsura é um cara de princípios, viu? Porque é o seguinte... Devo contar histórias, assim... Não posso cornetar o Matsura, né? O Matsura, ele é uma pessoa muito, muito querida por todos, muito do bem. Mas já tive embates filosóficos com Everaldo Matsura sobre os mais variados temas, desde os filmes do Akira Kurosawa, que eu também sou fã, mas evidentemente não conheço nem um décimo do Matsura, né? Até outras questões mais filosóficas, enfim. Mas o Matsura, ele é uma pessoa de princípios, como eu diria. Por exemplo, ele só corre ao ar livre, e o Matsura corre literalmente todos os dias. Não existe nenhum dia que o Matsura não saia para correr, né? Olha aí, ó, a sua meta. Mas calma, não sei se isso é tão bom para a saúde. Tá, ele todos os dias ele corre, todos os dias. E hoje a gente estava tentando convencer o Matsura a correr na academia. Tá? A gente argumentou que, primeiro, sair para correr 10 da manhã, que era o horário que ele ia sair, numa cidade como Manaus, não faz muito bem assim. Agora, não sei se vocês estão acompanhando, hoje particularmente foi um dia complicado, porque tá tendo algum incêndio aqui numa cidade próxima, né? Então tá a fumaça, desde ontem, quando eu saí do avião, eu já senti o cheiro de fumaça, e hoje de manhã parecia que você estava em Londres, mas que como se fosse uma névoa, e na verdade é fumaça, tá uma coisa incrível. Quem que deu, alguém, acho que foi o Quintiliano que deu uma informação aleatória pra gente que no dia de hoje, Manaus era a segunda cidade mais difícil de você respirar do mundo, por conta desse incêndio. E é nessa situação inóspita, um tanto, né? Não muito amigável, que o Matsura ia sair para correr. De fato, ele saiu para correr. Ele era completamente louco, o Matsura. E ele saiu, a gente falou, não, Matsura, corre na esteira. Tem uma super academia aqui, foi a decisão do Quintiliano aqui, por sinal que está jogando.
Mas o Matsura não, ele é um cara de princípios. Ele saiu, ó, o Alexandre está dizendo que todo Amazonas está assim. É, está uma situação meio complicada. Mas ele é corredor raiz, realmente. O Matsura, ele tem os princípios dele e que ele não abre de jeito nenhum. E é isso. Mas, devo dizer, parece cada dia mais jovem. Mesmo correndo, né, 40 graus e inalando fumaça, mesmo assim ele consegue se manter jovial. Esse é o Matsura. Bom, não sei por que eu estou falando do Matsura, na verdade, porque eu estou mostrando a partida do Quintiliano aqui, né? É, esteira é do Tele, é bem essa. O Matsura, se não for, é corredor de rua mesmo, né? Olha aqui, o cara deu uma boa ideia. Mestre, você poderia cornetar as partidas? Olha, Anderson, essa ideia é boa, hein? Mestre, você poderia cornetar as partidas sentado ao lado dos respectivos tabuleiros, né? Sento ali, aí o cara faz um lance ruim, aí câmera em mim, eu chamo aqui, chama câmera, câmera, por favor, cara, pelo amor de Deus, cara, não pode fazer isso, seria interessante, mas acho que eu vou ter que organizar meu próprio torneio para isso ser permitido. Acho que aqui não vai cair muito bem, tá? Fazer isso no tabuleiro do Matsura. O Daniel fala, você quer um bom debate filosófico, é só sair para tomar uma cerveja com o Limp. É, mas eu já tive debates filosóficos com o Limp, provavelmente antes de você nascer, Daniel, certo? Desde a época que o Limp decidia qual abertura ele ia jogar, jogando os dados, certo? Você deve saber disso, né? Mas o Limp, eu joguei uma vez no Campeonato Brasileiro em 2006, que não dava para você se preparar contra ele, porque como ele joga, que abertura ele ia jogar, nem ele mesmo sabia, ele tinha uns dados ali... E aí ele jogava os dados, ele tinha uma série de aberturas, cada uma representava uma, né, dos dados, e ele jogava, e o que dava o dado, ele jogava a partida. Você vai se preparar como contra um homem assim? Tá? Simplesmente esse é Eduardo Télio Limp, o homem que está sempre lendo um livro. Nunca vi ele sem que ele estivesse lendo um livro. Mas é isso. Bom, o fato é que o Quintiliano está ameaçando uma torre aqui, né? Aí, jogou com o Limp em 89, caramba, eu realmente, você está antes de mim, então, jogou, pessoal não está achando a ideia do Matsura de correr às 10 horas aqui, não, mas amanhã ele está de volta, não adianta, também o Matsura você pode chamar de teimoso também, porque a gente falou, tentou, mas amanhã ele vai estar de novo lá com a sua corrida, não tem jeito. Bom, tem que defender essa torre aqui. Tô fazendo de tudo para não ter que analisar essa posição. Mas acho que chegou o momento que eu não vou ter escapatória. Acho que dama D2 vai ser jogado aqui, não é? Ou não? Tem algum lance melhor do que esse aqui? Defendendo... Opa! Barrilda não gostou muito desse lance aqui. Calma. Calma, Barrilda. Não fique nervosa. Qual que é o lance então aqui? É, pode ser para C2 também, mas eu achava que tinha que ser para D2. Eu não entendi bem por que é tão ruim, na verdade, se dá uma D2 aqui. Tem que ver qual que é a compensação das brancas ainda. Isso não está tão claro aqui, né? Dá uma C2, vamos ver o nosso amigo aqui. É, a Barrilda deu uma circulada também. Não foi tão fã dessa jogada. Qual que pode ser o lance então, hein? Dama D1. É, dama D1 tem uma cara mais bonita. Ah, é, ataca ali. É, gostei desse. Deixa o bispo defendido. Esse parece melhor, realmente. Mas é um lance bem difícil, hein. Mas é, Alexander Fier está na área. Dama D1 para pegar A4 e atacar D7, talvez. Esse é o cidadão que não tem respiro de xadrez. Acabou de jogar uma partida, deu uma entrevista, cancelou o show do Roger Waters, comprou a passagem para o Grand Swiss e agora está aqui, né, cornetando a cornetagem. Simplesmente isso. Já falamos para o FI aqui em Manaus, esse é um torneio de elegância, um torneio legal, um torneio família. Está proibido você enrolar partidas que você está pior. Certo? Você tem que pensar um mínimo por jogada. Você nunca pode terminar uma partida com mais de 1h20 no relógio. Então o FIA vai levar hoje já a sua primeira advertência
Porque, pelo que eu vi aqui, ele terminou com mais de 1h20. Ele precisa entender que esse é um torneio familiar, que tem algumas regras que precisam ser obedecidas. Certo? Então, FIA, esteja aí advertido. Bom, deixa eu ver se ele jogou. Não, ainda está pensando aqui. Na verdade, ele jogou. Jogou dama D2. Eu influenciei negativamente aqui o Serafim. Mas isso dito, vamos ver qual que é a grande... Ah, provavelmente a diferença é que a dama volta agora, né? Coisa que com a dama em D1, você poderia tomar em A4, imagino. E agora, talvez, dama E7 para jogar A3. Não sei exatamente. Bispo E6 pode ser também. Né? Tirando esse bispo daí. Devia ter algum lance que você teria numa outra posição. Bispo E6 é um bom lance, realmente. Tira o bispo aí do fogo. E agora, o lance aqui, de novo, teria que ver qual que é a grande diferença se você tivesse com a dama em D1, né? Provavelmente teria um lance bom aí, para as brancas nesse caso. Nesse caso aqui, já não sei. Ó, jogou. Quinte mandou já, acho, bispo E6, jogado. E agora, vamos ver o que vai fazer o Serafim. Lembrando, pessoal, amanhã tem duas rodadas, tá? Teremos duas transmissões. Eu vou transmitir todas as partidas, quer dizer, todas as partidas não, todas as rodadas do Manaus Chess Open, tá? Então será transmitido. Bom, mandar um abraço, sabe para quem? Para o meu filho Davi, que está acompanhando a transmissão diretamente de São Luís. Ficou meio bravo quando eu viajei, mas agora está aqui acompanhando a transmissão, ele que não perde nenhuma transmissão, tá viciadaço em xadrez, né? Então, está aí acompanhando. Davi, vou ainda criar um quadro para ele no meu canal, ele que sabe, é o rei das estatísticas e tem uma memória muito boa, dando informações aleatórias sobre xadrez, vou criar um quadro para ele no meu canal, mas é isso. Bom, torre D8 sugerido aqui. Davi o flamenguista, ele mesmo. Mas agora é uma criança de esperanças renovadas, Nicolas. Esteve para baixo aí durante uns dias, mas agora acredita que Tite é o seu salvador. Certo? Bora ver se isso aí... Eu não estou tão otimista assim, mas toda criança é otimista, ok? Vamos ver o que vai acontecer. Bom, se torre D8 aqui, eu posso voltar talvez a dama, né? Dama E7 aqui é que eu estou estabilizando meu peão a mais nesse caso, então aí ele pode ficar com problemas. O que, que mais ele pode fazer? O lance que eu queria jogar era cavalo E4, na verdade, mas cavalo E4 jogou. Foi só eu falar, o Serafim mandou. Será o fim de Quintiliano após esta jogada ou não? Cavalo E4, ataca o peão de C7 e vai com o cavalo para C5. Mas tem recursos aqui, né? Bom. Pode ser. Esse é o problema da cornetagem próxima do salão de jogos. Né? Não pode ir, né? Eu acho que ele vai ter que voltar essa dama aqui, não vai não? Ela já cumpriu o que tinha para fazer aqui. Acho que tá na hora dessa dama ir para E7. Vamos lá. Então... Que mais? Que outros candidates vocês considerariam para as pretas aqui nessa posição? Matheus pergunta, o Grand Suisse dá quantas vagas para o candidato? Parece que são duas, então, né? Aparentemente. Duas vaguitas. Também é outro torneio que pode valer a pena uma cornetagem, hein? Vamos ver. Deixa eu ver se temos novidade aqui em alguma das outras partidas. Mas... Não, vamos ficar nessa aqui mesmo. Peão isolado em B. Não deixa as brancas pior. Na verdade, o motivo principal aqui da partida não é o peão isolado. É o fato do branco ter um peão a menos, né? Então...
Você tem que... A questão não vai ser... A questão que o branco precisa demonstrar é qual a compensação pelo peão a menos. Mais do que uma consideração posicional aí, realmente, né? Outro torneio que merecia uma cornetagem loco é a final do Champions Chess Tour. O que, é que vocês acham essa, hein? Canadá é um país que eu sempre quis ir. Não sei bem porquê, mas eu sempre quis ir no Canadá. Então... Esse torneio pode ser bom, hein? De repente eu vou lá. Certo? Mas basicamente é isso. Ixi, parece que caiu a live aqui. Vamos ver aqui. O pessoal disse que... Tô só vendo aqui. Voltou. Voltava. Né? Até o Vasco voltou pro campeonato. Não é que a nossa live não vai voltar. Certo? Sempre tem uma esperança. Beleza. Então estamos aqui. E segue pensando, Quinte. Essa partida vai ser longa, hein? Bom, vamos dar uma circulada aqui, vai. Vou na partida, só confirmar se todas já terminaram aqui. Então, Axel Backman ganhou nessa é a posição final. Nofear ganhou de brancas e esta é a posição final. Iago ganhou e esta é a posição final. O Darcy Lima ganhou e esta é a posição final. José Cubas não apenas ganhou, como deu mate. E esta é a posição final. Aliás, como que foi esse mate aqui, cidadão? Otimista, tudo bem? Foi até o mate. Depois, Everaldo Matsura. Vamos ver como está. Essa posição aqui, veio. Foi. Aqui. Torre E7. Fino lance. Matsura nos brindará com uma aula gratuita de cavalo contra bispo mau. Certo? Então vai trocar esse aqui, botar esse cavalo em D5 e nós teremos essa aulita gratuita aqui do Mats. E o Jaime Sunier jogou a melhor partida da rodada e a partida com menos erros, que foi esta, certo? Executou, avançou o seu peão de C, obrigando o abandono do seu adversário. E isso dito, vamos voltar aqui para Serafim contra Renatinho Quintiliano. Que segue pensando. Né? E aqui. O que, que vai jogar nessa posição? Enquanto o Daniel continua fazendo a sua pergunta, claramente com interesses pessoais aí. Você está se sentindo travado nos vídeos? O que está acontecendo, Daniel? Certo? Olha, né? Para começar. Você. Pede pro Limp, tem que sair, tem que gravar um vídeo. Você tem que fazer um conteúdo que, na verdade, é o seguinte. O primeiro conteúdo que você tem que fazer é entrevista com o Limp, certo? E pro Limp mostrar umas partidas dele, certo? Esse seria um conteúdo único na sua... pro seu canal. Um conteúdo único pro... xadrez brasileiro, né? As pessoas precisam conhecer um pouco mais sobre o Limp, grande figura, né, do nosso xadrez. Andrés também teve 100% de acerto. Olha aí o Cláudio. Ah, também teve, hein? Imagino. Então não pode ter sido de pretas a partida dele, né? Porque... Enfim. O Andrés claramente ganhou por WO também, né? Bom. Estamos aqui. Ah, como está o relógio dos jogadores? 47 minutos para Quint, 22 minutos para Serafim. Que está aí. Então vamos tentar calcular, vai, uma jogada aqui, em vez de tentar fazer piadas. Bom, digamos que ele volte a dama para E7. Esse me parece um lance bastante sensato, né? A dama cumpriu o seu objetivo e aí chegou a hora de voltar para casa. Defende o peão de C. E aí o Serafim poderia jogar o quê? Cavalo C5, afinal quem diz A tem que dizer B. Botou o cavalo em E4 e agora bota o cavalo em C5. Essa é uma continuação que... né? Poderia acontecer. E agora? E olha, Quinte recebeu aumento ou ficou só na promessa? Não. Quinte, né, já é praticamente um sócio na academia. Agora devo dizer o seguinte,
Kint está preparando um material revolucionário, certo? Ele vai ser o matador de antissicilianas em breve. Fiquem espertos, tá? Com esse material do Kint. Bom, o que que joga agora o Kint falando nessa posição aqui? Uma ideia, assim, você botar o peão, né? Por exemplo, aqui eu não sei, não estou calculando nada, tá certo? Eu já não jogo mais xadrez calculando. Então, aqui, ó. Por exemplo, você bota o peão em A3. Muito ruim não deve ser, né? Você está chegando aqui com o peão A3, A2 e fica olhando para o seu adversário. Exato. Tem peão passado deve ser avançado. Pode não ser o melhor de todos os lances, mas vou dizer que muito ruim esse lance não é. Isso aí está certo, tá, isso aí está claro. Ok? Então esse é um lance que eu aguardaria também para Renato Quintiliano botar esse peãozito aí em A3. Certamente seria interessante. Mas vamos ver. Opa, segue aqui pensando, na verdade, nessa posição, né? Porque o Quint está... Vamos ver outro. O Quint é um adepto dos lances candidatos. Então, ele deve estar pensando em um outro lance além do Dama E7. Qual poderia ser o lance que está passando na privilegiada cabeça de Renato Quintiliano aqui? Essa é a pergunta. Lucas Mito, presente na live também, certo? O Lucas Mito, todas as sextas-feiras, avalia a qualidade das minhas respostas no xadrez com vinho. E aqui também veio jogar o torneio em Manaus. Está presente o Lucas Mito, que já está com quanto o Lucas Mito de rate, hein? Uns 2.500. Toda vez que eu vejo o Lucas Mito, o rating dele está maior. Então já deve estar quase 2.500, né? Certamente uns 2.900 no chess.com. Viciadaço em jogar blitz também. Enfim. H6, diz. H6, diz aqui o Luigi, mas se você não liga o peão de C7, Luigi. Ou não? Esse peão é besteira, né? Difícil ver outro lance aqui pro Quint. Se eu quiser melhorar no Blitz, o que você me indica? Olha, poderia te indicar o meu curso Blitz Modo Turbo. Mas, como ele não está com inscrições abertas nesse momento, o melhor é ficar olhando as partidas do Lucas Mito. Certo? Essa seria a minha recomendação. Fica maratonando partidas do Lucas Mito. Cavalo C4 é muito ruim. O problema do cavalo C4 é que você vai ficar numa posição de duas peças por torre. Que não é muito clara também, porque esse peão de A está disparando. Certo? Mas é perigoso. Ok? Ó, você joga aqui, eu tomo, né? Essa posição. E você tem dificuldades para justificar essa troca aí, né? Ó, por sinal, presença, sabe de quem aqui também no torneio? Um jogador perigosíssimo, chamado Lucas Aguiar, que é o atual campeão brasileiro de blitz e de rápidos. O torneio, verdade seja dita, estava um tanto esvaziado. Né? Acho que foi disputado em Teresina, mas ele é jogador muito forte nesses ritmos e está aí disputando também. Está aqui jogando. Aniversário dele hoje, por sinal. Lucas Aguiar está aqui jogando o torneio em Manaus. Ele que é de Brasília, salvo engano. Bom, está difícil sugerir um lance que não seja Dama E7, mas o Quint está pensando. Porque, né? Senão eu não estaria... também vamos admitir que a torre, quando chega em C7, isso é um bom ponto. Ela está bem longe da defesa do avanço do peão de A, né? Então, se a torre sair, você pode começar a disparar esse peão aí, né? Então, é uma ideia. Certo? Tem que ver aí se... Mas tem que ver que lance exatamente ele vai fazer pra... Dama B3 tem vários lances. Dama B3 ataca o peão de B5, né? O jogador das brancas tem 1.629 de rating. Tá? E Dama A2? Não, né? Não vai trocar aqui. Oi.
Ah, a gente tá com a imagem da mesa do Quinte. Opa, boa. Aí, ó, o Quinte. Com a fatídica pulseirinha, que ele não tira pra nada agora. A pulseirinha da alimentação. Que a primeira coisa. Estou aqui com a minha também, ó. Certo? A primeira coisa que o Mauro Amaral me falou sobre essa pulseira é que ela tinha que ser destruída após todas as refeições. Só pra, depois que eu destruí a minha, ele disse que era para ficar até o final do torneio com ela, mas tudo bem. Tá? E aqui estamos, finalmente conseguimos aí então o Quinte com sua aparência nervosa, tá aí, ó, roendo a unha, balançando a cabeça e pensando. E olha só, com a canhotinha. Com a canhotinha, joga o lance que nós já estávamos discutindo aqui há 20 minutos. Dama E7, certo? Seu adversário com a camisa Hard Rock. Hard Rock da onde? Não conseguimos ver ainda, mas, né? Tá aí, tá bem legal agora. Aí, ó. O Serafim, o Arnold Serafim também tá em todos os torneios aí, né? Eu já vi ele em muitos torneios de xadrez. Ele tá sempre jogando algum torneio. E o Quinte, então, é um dos grandes mestres do Brasil que são canhotos. Quais são? Conheço, na verdade, quais grandes mestres brasileiros são canhotos, certo? Não por opção política, não estou indo por esse lado, entendeu? Mas sim no, né? Na sua mão, ok? O Quinte é um deles, como nós podemos ver ali, outro famoso. Canhoto, grande mestre brasileiro, é no fear, certo? Simplesmente isso. Vai. O Gui apanhou para esse cara aqui no Nordestão. Imagino que esse cara que você está falando, quem que é? Boa noite aí para a Bárbara. Hard Rock Punta Cana. Ah, será que foi Punta Cana? Ou não? É, Punta Cana, onde tivemos a reunião do chess.com. Volta a jogar o Title Tuesday, Rafael. Olha o pedido do Leonardo. Voltarei, voltarei, certamente voltarei. Fábio fazendo uma piadinha já, um tanto batida, Fábio, entendeu? Mas tudo bem. Sim, cavalo C5 era a variante que nós estávamos analisando. Mas tem que ver se o branco tem outra jogada aqui, né? Valeu, obrigado aí pelas boas-vindas. Encontra cavalo C5. Opa, tá pegando no cavalo aqui, vai jogar. Aquele é o Kaiser, olha a cara do Kaiser no fundo aqui, realmente fazendo mascareta. O que será que o Kaiser tá vendo nesse computador nesse momento? Olha, mas tá ali com a cara preocupado. Jogou cavalo C5 também. O Serafim. Olha aí. Pois é. Olha só, obrigado aí, xadrez de quinta também aparecendo na transmissão. E jogou o cavalo em C5. Ok? Ainda luta jiu-jitsu, mestre? Está em qual faixa? Não, me aposentei dos esportes de contato físico há algum tempo, certo? Mas meu irmão é faixa preta de jiu-jitsu. Ele fica bravo porque eu digo que. Se a gente fosse, como eu sou 3 anos mais velho do que ele, né? Então ele já sofreu muito na minha mão. Eu digo que isso não vai adiantar nada. Que se a gente sair, né? Fizer uma luta MMA, né? Amador, ele vai apanhar do mesmo jeito. Mas fico só nas palavras. Eu acho que é mais sensato nesse momento. E agora vamos ver se o Quinte vai seguir a nossa teoria do quem diz A tem que dizer B e vai jogar A3 aqui, né? Aí. Acho que vai jogar. Torcida Águia Amazonas. Aí. Qual que é o principal time de futebol aqui, hein? Eu vou comprar uma camisa pro meu filho. Não tem nenhum? Atualmente é o Amazonas, até na final da série C. O Amazonas está na final da série C contra. Domingo contra o Brusque. Brusque contra Amazonas. Teremos esse jogo? Ah, olha só. Então tá aí, ó. O Amazonas vai jogar com o Brusque, final da Série C. Vou ver se eu descolo uma camisa do Amazonas aí.
Mas estão dizendo aqui nacional, hein? Tem aqui... Ah, vai subir para a segunda... A gente vai ter também Amazonas e Sampaio. Se o Sampaio conseguir se segurar ali na Série B, na verdade, né? Não está tão claro ainda, mas... É isso. Segue pensando, Quint. Você é um profissional também. É. Bom, vamos ver o que o Quint está pensando que não seja A3 nessa posição aqui também. Aqui. É, alguém tinha falado bispo C8 aí, mas bispo C8, cara, não dá, né? Se você joga esse lance, você é um jogador de Karokan. Não tem ofensa maior que eu possa fazer pra você, a não ser dizer que você é um autêntico jogador de Karokan, se jogar bispo C8 aqui, tá? Então isso não vai rolar. Bom. A3, beleza. Tem muito lance aqui mais lógico do que esse, né? Quint pensa, coça a cabeça, vai pra frente. Vai pra trás. Encara o adversário. deu uma encaradinha ali, hein? E agora vamos ver. O Felipe pergunta, Rafael, por que você não joga mais nenhum campeonato? Esqueceu o xadrez? Não, ainda consigo aqui, não esqueci como move as peças, mas... Vamos ver, domingo jogarei o campeonato de Blitz, aí vamos ver se eu que esqueci o xadrez ou o xadrez que se esqueceu de mim. Descobriremos em breve, certo? Exato, A3, seguindo o preceito aqui do como ganhar o xadrez sem calcular. Mas certamente deve ter algum outro lance aqui. Será que ele quer defender o peão de B7? Porque o Quint pode estar com medo do Serafim tomar de bispo e passar um bispo para A6 aqui. Ah, não pode, porque está caindo o cavalo. Então não sei exatamente qual que é o problema aqui, né? Por exemplo, eu jogo A3 aqui, digamos. Que nem é o lance que o computador gosta mais, hein? Então... Mas digamos que você tome em B7, eu jogo A2, você já perdeu, né? Você faz um lance assim para tapar, pss, já levou esse... E aí já era. Cavalo C8. Guilherme poderia jurar que Karokan também é a sua defesa favorita, hein? Não quero, assim, fazer julgamentos antecipados pelo lance que você está sugerindo, mas você certamente tem um livro de Karokan em casa. Então, qual pode ser o outro lance aqui do Quint? Ah, perdão, que o Serafim já botou o cavalo aqui, né? Dama F6, não sei o que, que ele ganha com isso. Jogou A3. O Quint só tá mesmo fazendo suspense. Mandou o A3 mesmo. E agora sim, tem um problema difícil para resolver aqui. Mas veja que o computador, ó, não dá tanta vantagem aqui pras pretas, entendeu? Agora precisa resolver. Ninguém está muito confortável com o peão do adversário a dois lances da promoção, né? Dá para jogar cavalo toma B7, A2, torre A1. Sim, esse é um candidate. Cavalo toma, A2 e torre A1. Se perder, a culpa é sua. Então... Aparentemente fica mal, ó. Cara, esse peão aqui é um inferno, realmente. Agora, por qual motivo exatamente isso não tá ainda assim claro e cristalino, né? Mas... Esse peão tá protegido por esse bispo ainda, né? É, o cavalo... Tá sem casa também, mas também ninguém ataca esse cavalo no momento, né? Jogaram, acho. Beleza. Jogaram aqui. O que ele jogou? Tomou em E6 o Serafim.
fazendo o lance do computador. F toma E6 foi jogado. E agora, bloquear esse peão aí, né? Dama A2. Melhor bloquear antes que seja tarde. Um plano aqui. Dama A2, a torre para E4, bispo para G4. Essa seria uma ideia. Mas... é, esse cavalo também é 6, foi bom o lance do Serafim, viu? Tá fácil a partida pro Quinte não, hein? Tá jogando muito bem o jogador das brancas. E acho que agora ele vai jogar dama 2 mesmo. Realmente, vamos ver. É, esse é o... jogou. Efetuado no tabuleiro já o lance dama A2. Quintiliano com sua canhota acaba de anotar a jogada. E agora, né? O que que vai fazer aí o Quinte? Difícil defender E6 por muito tempo. Não. Eu posso jogar, por exemplo, rei H8 e avançar o peão para E5, se necessário for depois, né? Mas... isso. Exatamente isso. Rei H8 é um candidato. Tirando o rei do fogo aí, né? É um lance que você pode analisar. Opa. Certamente. Mas... o que mais ele pode fazer aí? As peças pretas estão um pouco amarradas aqui, né? Tá muito fácil tirar essas peças. Dama F7. Dama F7, torre F4. Então... o Serafim é um jogador já veterano, né? Mas não é titular, ele tem 1629 de rating. Mas está jogando muito bem, é? Fazendo ótimos lances. E agora, eu acho que ele vai jogar rei H8 mesmo. Não estou vendo tantos outros lances assim para as pretas aqui. E a torre tem que ficar defendendo o peão de B. Cavalo não consegue mexer porque toma em C7. Se eu jogar cavalo D7, por exemplo. Dobraram as torres, né? Mas a dama tá aqui ainda, bloqueando, né? Então não sei muito bem o que você ganha nesse caso. RH8, sim. Esse parece... deixa eu ver o que o computador acha. É um lance aí, né? O computador acha um bom lance. Então, provavelmente tá aí. Hard Rock. Tá, obrigado. Vamos ver o que que vai jogar, então, o Quinte. Alguma opção, além de... jogou rei H8. Bom, a gente está conseguindo adivinhar todos os lances que ele joga, pelo menos, né? Segue. Manda um abraço para a comunidade xadrística Rio Grande e Pelotense. É aqui que o FIA azeita os seus táticos. É, pelo que eu tenho visto, vocês tratam bem o Fira aí, com bastante churrasco. Todas as vezes que eu falo com o Fira, ele está em algum churrasco aí com vocês. Então, um abraço para todos aí. Pois é. Não vai perder sua pulseirinha aí, Rodrigo, senão você não fica sem comida. E
qual vai ser a jogada do Serafim agora, hein? Torre... Não sei se... Torre E4... Não sei se ele vai atacar o peão de A3, talvez... Tem acréscimo após 40 lances? Não, o ritmo aqui é... Acredito 90 minutos com 30 segundos de acréscimo. Então não tem controle de tempo. Outra ideia é tentar tomar o peão de A3 aqui de algum jeito, né? Mas... Torre D3 e torre C3, por exemplo. Não parece ser muito brilhante, né? Enfim. Ele pode ignorar isso aí também e simplesmente centralizar o bispo. Com o bispo E4. Deixa o bispo aqui. Então, vamos ver o que vai ser feito nessa posição. Bom, acho que chegou o momento. Vamos fazer um pequeno intervalo aí. Entre 5 e 10 minutos, tá, pessoal? Enquanto o Serafim pensa. E na volta, acho que vamos direto até o final da transmissão, porque essa vai ser a última partida. É isso. Já voltamos. Até daqui a pouco. We'll be right back.
Beleza, cá estou. Vem cá, Pablito, vem cá. Dá aqui um. Aqui está o árbitro internacional aqui, Pablito. Várias vezes árbitro de Olimpíada. E aí, Pablito? Bem, cara, feliz de estar aqui em Manaus e... Fala aqui perto, senão não vou te escutar. Feliz de estar aqui em Manaus e muito feliz de ver uma transmissão do mestre Rafael ao vivo. Obrigado, obrigado. Eu só perdi as cornetagens até agora que eu estava arbitrando lá, mas eu tava... E tem que voltar, né? Me diz uma coisa, Pablito, tem mais algum árbitro brasileiro que é faixa preta de jiu-jitsu ou é só você mesmo? Bom, não sei, eu sou faixa marrom, né? Ah, marrom. Não, não conversa com faixa marrom, Pablito. Pensei que era... Ah, esquece, mas tudo bem. Quando o Pablito chegar na faixa preta, volto a conversar com ele, entendeu? Mas é isso. Vai lá, Pablito, voltando aí para arbitrar. Fico, senão eu fico só papeando aqui com o Pablito durante o... Né? Daí a gente não volta mais. Mas agora ele vai ter que trabalhar lá. Grande vascaíno, tá aí na esperança que seu time não seja rebaixado. Certo? Segue aí, né? Nessa torcida, será que vai, será que não vai? É isso. Tá difícil, realmente, essa esperança, mas vamos ver. Bom, o Serafim parece que vai ter o seu fim próximo agora também, depois desse lance Bispo H5, que era um lance extremamente tentador, verdade seja dita, atacando aqui a torre, mas... Parece que não foi tão bom assim. Porque agora o que, que é? O problema dele é que ele tá. O bispo em H5 finalmente soltou a torre de A7, que era o que a gente tanto queria, né? Essa torre pode ir para A5 agora. Não tá muito claro o que, que ele vai fazer. Eu acho que tá torre E4 é o lance que ele quer jogar aqui, né? Se eu bem conheço meu amigo Serafim. E aí o Quint deve ter alguma malandragem preparada aí, né? Bom. É que Barilda tá aqui bastante crítica da posição das brancas. Tempo do Serafim tá apurado. Tá com 11 minutos. Jogou realmente o Torre E4. E agora Quint tá ali... Vai jogar a canhotinha, atenção, titubeou, olha aí, vai executar, tá com cara de que vai jogar de dama, hein? Tá com cara de quem vai jogar de dama, jogou com a dama, dama C5, Renato Korchnoi, quintiliano, executa, esse foi chato. Ataca o bispo, ataca o peão de B. Parece que complicou aqui. Bela jogada do Renato Quintiliano. E agora complicou, hein? Porque ele vai tomar em B5. E a dama pode vir para B2 também, né? Mas, bom, vamos ver aqui. Dama G5 também era interessante, né? Com a mesma ideia. Não, eu vou dizer outra coisa. Dama F6 tinha torre F4, né? E agora? Que vai jogar aqui o Serafim? Parece que o Serafim está nas últimas. Depois dessa jogada aqui. Bispo volta. Quem não tem coisa melhor, faz isso, talvez, né? Mas... Bispo E2 para defender os dois, né? Pode ser. Queria jogar um bispo G6 para tentar uns mates esotéricos aí, mas... Parece meio otimista, realmente. Bispo G4 também. Ah, o problema é que ele vai tomar em B5, né? Esse peão de A3 aqui... Pode ser... Jogou bispo E2, tal qual sugerido por alguns de vocês. Rafael, depois de transmitir tanto xadrez, rolou uma vontade de ser narrador de outros esportes? Olha, devo dizer que não, realmente, né? Como o único esporte que eu mais ou menos entendo é xadrez, mas bem mais ou menos, né? Mas tudo bem, fiquei nesse... Cavalo D5 tem seu interesse aqui, né? Com a ideia de cavalo C3...
É um, o cavalo C3 consegue ser um quíntuplo. Imagina um cavalo em C3. Não, é um sextuplo. Ataca tudo aqui, né? Olha. Realmente, esse cavalo é uma peça poderosa chegando aí em C3, mas... Então, cavalo D5 certamente é um lance que merece uma séria consideração do nosso grande mestre de Osasco. Não sei bem o que, que o Serafim vai jogar, não, hein? É, tô em C4, eu tenho duas opções. Olha só quem aparece! Olha só quem aparece aqui. Os árbitros estão vindo todos aqui. Estão cansados de ficar olhando as capivaradas. E aí eles vêm para cá. Ele não pode dizer isso ou pode dizer... O árbitro não pode falar isso, né? Mas está aqui, olha só quem está aqui. Simplesmente ele, Kaiser. Né? Tudo dominado aí? Vai. Bota, isso, bota aqui, olha só. Sua bela e vasta cabeleira. Por enquanto, né? Por enquanto, aproveita agora que depois não dá mais. Você pega umas ondas lá em Santa Catarina ou não? Não, não. As não? ondas me levam, não consigo dominá-las. Não? Não. É isso. Mas tudo bem. Como está sendo aí a convivência com o Pablito? Está fácil? Já foi mais difícil? Tá fácil. Está tranquilo, não tem problema. Não. Hoje em dia os eventos são muito tranquilos, né? A gente tem trabalho geralmente em torneio escolar, que são os iniciantes, né? Esse tipo de torneio, o Atlon é aquele que não aparece, né? É o clássico do futebol, né? É fazer nada e continuar tranquilo no salão, né? As estrelas são os jogadores e o organizador. Exatamente. E torcer para não dar confusão também, né? Agora não tem mais, né? A gente quer confusão dentro das quatro linhas, né? É, exatamente. Mas na nossa época, quando a gente era mais novinho, tinha bastante confusão. Sim, é nocaute, né? Nocaute, tudo acontece. O xadrez tá meio Nutella agora, o pessoal tá muito comportado, é assim mesmo. Agora que você é árbitro, é melhor assim, né? A gente, como espectador, queria ver umas treta básica. Importante, né? É bom, pra gente se divertir. Gera conteúdo, né? É, exatamente. Agora na vida de criador de conteúdo é uma boa. Mas é isso. Sucesso aí. Valeu, Kaiser. Tranquilo, que os torneios sejam tranquilos aí. Beleza. Boa transmissão, pessoal. Valeu. Esse é o Kaiser, simplesmente a lenda do xadrez brasileiro aí, conhecido por todos. Todo mundo quer ter o Kaiser arbitrando o seu torneio, essa é a verdade. É... Bom, e agora, cavalo D5, me parece, é a jogada aqui. Né? O cara do Kaiser veio aqui, não consegui mais calcular nenhum lance, mas... Me parece que esse é um lance bom. Bora ver aqui o que o computador diz. É. Cavalo D5. Claro que as piadas com o nome do Kaiser iam aparecer. Kaiser, uma grande cerveja. Ah, isso. É, o pai dele gostava muito de cerveja. É, tem boa. Claramente iam aparecer as piadas com o Kaiser, né? E agora cavalo D5. Essa torre C4, na verdade... Putz, Danton AB5 já deve ganhar aqui, né? Isso aqui... Finito. É, o pessoal aqui é muito original, xadrez de quinta. Tá? O pessoal aqui... Né? Ninguém é previsível com as piadas aqui, entendeu? Mas... Tá aqui, realmente tá no sal. Depois Torre toma C7. Alguma coisa bem ruim vai acontecer com as brancas aqui, né? Bom... Vamos ver aqui o que está pensando então o Quint. Para executar o cavalo D5 ou não? Ah, você considera que um verdadeiro mestre de xadrez chega em um nível de jogar sem calcular? Acho que ainda não, Rodrigo. Estão esperando o momento que isso acontecerá de verdade. Mas ainda não chegou o momento. Olha só, pintor pedreiro. Obrigado aí. Sou o cara que tirou foto com você no café da manhã. Agora estou em São Paulo. Nem acredito que te encontrei na sorte do nada em Manaus. Valeu pela atenção. É verdade. Essa história é muito louca. O cara estava aqui. O cara adora xadrez. Estava aqui, não sabia de nada do torneio. Ia voltar, inclusive, hoje. Do nada o cara vê um monte de grande mestre aparecendo na frente dele, né? Essa é inacreditável. Realmente, olha. Aí, valeu, um abraço.
Tem que organizar melhor as suas viagens aí, né? Imagina, você podia ter ficado mais uma semaninha, eu já até jogava aqui o torneio, né? É. Simplesmente isso. Bom, está pensando aí, Quint, estamos temporariamente sem câmera lá do coisa, mas já ele foi resolver aqui. Ficamos sem bateria lá, mas ele vai resolver essa parada aí. Enquanto o Quint pensa e vai jogar o cavalo D5. Pode ser cavalo A4 também, mas se você está na dúvida entre levar um cavalo para uma casa, no caso a casa C3, você tem duas opções. Uma que passa pelo centro e uma que vai pelo canto. Por onde você vai? Essa é a pergunta. Entendeu? Fica aí para a sua... Não é para responder nada, é apenas para, né, meditar. Mestre, o Bortnik disse que nunca leu um livro de xadrez. Acho que é verdade. Acho que é possível virar um GM sem nunca ter livro de xadrez. Acho que hoje em dia, sim, né? Na minha época, acho que não. Porque só se você tivesse um treinador full-time ali, ó, alguém, né? Senão era muito difícil. Hoje em dia, você podendo jogar, assistir curso, ter aula online, já é possível, acredito. Rafael, o GM não está dando mole? Pra quem? Não sei. Na minha época, você tá dando mole pra alguém era uma outra coisa. Ronaldo, já deve ter mudado essa gíria aí, entendeu? Na minha época era outra coisa. Aí eu diria que não, afinal o Quint é muito bem casado. Quase fui no casamento dele, inclusive. Mas se você está se referindo a que ele não está finalizando a partida aqui do jeito mais cirúrgico, acho que não. Acho que ele fez o que tinha que fazer aqui. Certo? Já temos sinal novamente. Já está a Quint preparando sua canhota para executar a jogada. Atenção, olho no lance, pegou um peãozinho. Se estivesse jogando com o Mequinho, já ia levar uma advertência do árbitro, que o Mequinho odeia quem fica mexendo no peão na frente dele, entendeu? Olha aí. E agora, olhou para lá, Quint foi, veio. Tá aí. Xadrez sofisticado, realmente o Quint tem um xadrez de pura sofisticação. Certo. Mas se ele jogar o cavalo D5, eu vou ficar pé da vida com o Quint, que ele fica pensando, né? E faz o lance, bora ver agora o que ele vai fazer. Se ele fizer cavalo, se ele jogar cavalo D5, né? Tá na minha mira para as próximas entrevistas, hein? O Vini está dizendo aqui que o Shirov teve atenção chamada por conta de mexer na caneta. Já vi o Mequinho reclamar comigo. Uma vez ele reclamou comigo também que eu estava mexendo demais as pernas. Isso foi, nossa, deve fazer uns 20 anos. Mas é o grande Mequinho. E jogou o cavalo para D5. Ô, Quint. É que o Quint, ele... Certo? Ele não tem ainda... Ele se recusa a jogar sem calcular, como é o nosso caso aqui, né? Tanto o meu como vocês, certo? A gente joga sem calcular. Cavalo D5, parece bonito? Parece. Tem alguma refutação? Não. Aí a gente já joga. Já o Quint, não. Ele está calculando. O que, que o cara vai jogar? O que, que eu vou responder? Eu já vi uns 10 lances na frente. Aí ele joga. Né? Hugo Cash. O Cash, seríssimo candidato para se tornar o próximo campeão mundial. Isso é verdade. Acho que ele é um dos principais candidatos aí. O Cash, Prague, Abdul Satorov. Estamos bem aí de... Né? Mas eu acho que o próximo campeão mundial, vocês sabem quem vai ser, né? Vocês querem que eu diga pra vocês quem vai ser o próximo campeão mundial? Parece pouco provável nesse momento. Mas será ele. Maxim Vachelagrave será o próximo campeão mundial. Ele vai se classificar agora no torneio no Grand Suisse. Depois vai ganhar de forma convincente o torneio de candidatos. E vai ganhar
Quer dizer, vai ganhar um match contra o segundo do torneio de candidatos, que eu acho que o Jim Glirin não joga mais, né? Então, acho que o Jim Glirin já se aposentou dos gramados também, verdade seja dita, se aposentou no auge, né? Mas eu acho que o próximo vai ser o Vachela Grave. Não, o Faustino não vai ser o próximo, considerando que ele tem 9 anos e estamos começando um ciclo de campeão mundial, acho que ainda não vai ser nesse. Mas no futuro é bem possível. Quer dizer, pelo menos vai estar na briga ali, né? Se eu estou torcendo para o Quint ganhar o torneio porque ele é da firma? Não, não tenho torcida aqui. Tem vários amigos no torneio. Então, não... vamos ver. Quem que vença o melhor? Teremos um campeão mundial mais bonito que o Carlsen, então. Quem diria? Palavras fortes aqui do xadrez de quinta. Não sei exatamente a quem ela está se referindo, certo? Mas eu já percebi que o Vachela Grave tem uma torcida maciça das mulheres aqui no Brasil. Um abraço para a Soraya, que é aluna da academia, torcedora fanática do Vachela Grave, desde muitos anos, assim, desde que a academia começou, ela já torcia, mas fanaticamente mesmo, para o Vachela Grave, certo? Mas, temos, né? Não está só nessa torcida. Infelizmente isso. Olha aí. A Grave parece ser gente boa. A Grave parece ser tranquilo, matemático. Vachela Grave, eu encontrei ele em alguns torneios, está sempre ali de boaça e joga um xadrez esplendoroso. Realmente, esse joga bem. Tá? Rating do Serafim, 1629. Tá? Está aqui pensando, está numa situação muito difícil agora, o nosso amigo Serafa. Já o computador indicando 1.5 de vantagem para o Quint. Lembrando que essa é a última partida que nós vamos fazer a transmissão hoje, porque eu acho que o Matsura já ganhou, né? Não sei, precisaria ver aqui, mas é bem provável que esta será a última. Mas, aqui, a Jéssica disse que aposta no Caruana. Velho Caruana, ainda mexe com os nossos corações, claramente. Tá, também um candidato, certamente. Aí fica a indagação, se já é a hora da nova geração, ou se é a geração do Carlsen que vai se aproveitar que o Carlsen não está. Né? E pode ser o Nepo de novo, né? É bem possível. Não saiu do sextuplo. O Serafim fez uma jogada que continua levando um sextuplo. Agora, qual vai ser a jogada dele depois de cavalo C3? Ai. Essa partida se aproxima do fim agora. Olha lá. Parece que agora teremos um belíssimo sextuplo no tabuleiro. É um fato raro, hein? Levar um sextuplo. Mas parece que isso vai acontecer. Mestre, o que você sugere para um funcionário público evoluir no xadrez com 1 hora de estudo por dia? Achei curiosa a pergunta, porque a pergunta poderia ser, mestre, o que fazer para melhorar no xadrez com 1 hora por dia? Mas a pergunta foi bastante específica, né? Mestre, o que você pode fazer? O funcionário público estudando 1 hora por dia. Olha, realmente... precisaria entender as particularidades aí do funcionalismo público brasileiro antes de ser capaz de responder essa pergunta, tá? Mas prometo que vou dar uma pesquisada aqui e me informar com os amigos que estão aqui também para poder dar uma resposta mais precisa, levando em conta, né, essa particularidade aí, ok? Mas levou o sextuplo aqui. Ok. Ah, não, é o quíntuplo, não é mais sextuplo. Olha, nunca foi sextuplo. É verdade. Nunca foi sextuplo, sempre foi quíntuplo. Poxa, que decepção. Eu me enganei, hein?
Então não é tão. Vocês estão querendo dizer que essa jogada não é tão forte, é isso, né? Certo? Porque ela mudou de quíntuplo, de sextuplo para quíntuplo. Eu perdi as contas. Depois de três peças ameaçadas pelo mesmo cavalo, você perde as contas já, né? E agora aqui estamos entrando no terreno da hora extra, né? Exatamente, Rodrigo. Rodrigo, deu uma dica. Você, funcionário público, não pode jogar um xadrez burocrático. Isso aí tá certo, tá? Você tem que buscar um estilo de xadrez mais animado, certo? Não deixe seu xadrez se tornar um xadrez burocrático. Imagino que a ideia dele é torre C4, né? É o único lance que eu vislumbro aqui, para não ser o fim do Serafim. Mas tem muito lance para as pretas aqui depois desse, hein? Dama D5 parece ser particularmente cruel, né? Jogou ele. Agora aqui tá arremate ao gosto do freguês, hein? Dama E5 arremata. Dama D5 deve arrematar. Se bobear, até dama F5 arremata também. Mas eu acho que dama D5 ou dama... Dama E5 é bem sólido, né? Não, mas acho que dama D5, ó. Cricão tá na área? Onde tá Cricão? Não. Dama E5 jogou. O Quint parece a medida. O lance mais profissional, né? Quint sempre muito profissional nas suas atitudes e ações. E fez esse lance também. Magnus, voltando hoje, é campeão sem preparo. Calcenzete na transmissão. Sempre demora, tarda, mas não falha, né? Sempre aparece um aqui, né? É. Olha só quem ganhou aí, está aí a vitória dele. Renato, certo? Vitória. Está aí. Né? Mas sempre aparece a Calcenzete. E vamos ver se o Matsura ganhou também. Matsura também ganhou. Certo? E com esta visão aqui, nós vamos encerrar, acho, por hoje. Vem cá, Mauro, vem fazer a última... Né, um encerramento dessa live aqui. Diga aí pra gente. Bota na tela principal aqui. Isso. E aí, Mauro, o que você achou dessa primeira rodada? Foi boa ou não? Eu achei boa. Os favoritos confirmaram aí. Mas amanhã já vão ter confrontos muito mais difíceis, né? Porque amanhã... Aqui, ó, fala aqui pertinho. Amanhã já temos vamos ter confrontos mais difíceis, né? E hoje, primeiro dia, dá muito mais trabalho, né, para fazer tudo. Mas amanhã vamos ter mais câmeras, inclusive, né? Hoje só conseguimos colocar duas câmeras. E amanhã vamos conseguir colocar mais câmeras, né? Que foi sempre... Primeiro dia, o pessoal sabe que... Quem já organizou o torneio sabe que é muito mais difícil o primeiro dia, né? Então, Verdade. Amanhã é rodada dupla e vamos ter... Acho que amanhã já vai ter... Tivemos poucos empates, né, na rodada, então amanhã já vão ter confrontos bem mais difíceis. É, né? Rodadas interessantes. Rodada bem interessante. Daqui a pouco, acabando, faltam três, quatro partidas para acabar. Já vão soltar o parcelamento. O nosso querido Escorpião vai fazer, né? Então, o Pablito, né? Para quem não sabe, o Pablito é Escorpião. E aí ele vai fazer o parcelamento daqui a pouco no Tias Results. Certo, vamos acompanhar tudo. Mauro, uma última pergunta. O Botafogo vai ser campeão brasileiro de futebol esse ano? O Botafogo vai ser campeão brasileiro, com certeza, né? Já acabou o campeonato. Esse pessoal palmeirense, flamenguista, estão esperneando, chorando. Né? Não tem chance. E lembrando que um dos nossos organizadores é o Fabiano Chivas, né? Botafoguense. Olha só que beleza. Então ele tá também eufórico aí desde eu tô aqui em Manaus há 5 dias e ele tá eufórico aí falando do Botafogo e tal. Lembrando, o nosso torneio não é permitido entrar com a camisa do Flamengo, tá? Só para lembrar, tá? A todos que estão assistindo. O Palmeiras pode? Não, também não. Palmeiras também não. Só pra deixar bem claro. Do Botafogo pode. E o Kubitas tava com a camisa do Vasco hoje. Não sei por que o Kubitas comprou a camisa do Vasco, tá? Mas... Você acha que ele tem futuro nesse torneio com essa... se ele usar essa camisa ou não? Então, você sabe que falar mal do Vasco nesse torneio é muito perigoso, né? Porque o Hudson é vascaíno. Opa, então, não sabia dessa. Então o Hudson é vascaíno fanático. E assistimos o jogo do Vasco fazendo um churrasco na casa dele uns 3 dias atrás. Então falar mal do Vasco aqui nesse torneio é perigoso. Mas o Vasco não vai cair, né? Não vai cair, mas o... Passou deles.
Aí, ó, tem mais torcedores do Vasco. É, tem dois GMs torcem pro Vasco, o Cubas é santista, mas estava com a camisa do Vasco, então aqui nesse torneio é perigoso. Mas com certeza Botafogo, campeão brasileiro, já acabou. O Campeonato Brasileiro já acabou. E aí? Tá bom? Pablito tá em todas, ó. Já tá aqui aparecendo na live também. O árbitro principal é vascaíno também, Pablito. É, fala mal do Vasco é meio perigoso, realmente. Perigoso. O Pablito... Aqui nós estamos no segundo andar, né? Então falar o Pablito, deixar o Pablito nervoso no segundo andar já é um risco, né? Entendedores entenderão, né? Pessoal de Vitória aí vai saber do que eu tô falando. Vitória, Espírito Santo vai saber. E São Paulo também vai saber o que eu tô falando, né? Assim, beleza, então é isso, Mauro. Amanhã temos rodada dupla, muita cornetagem aí. Isso, amanhã 14 horas e... Daqui, né? 15 horas de Brasília, 15 né? 15 horas de Brasília. Pronto. E 20 horas depois, então 21 horas de Brasília. Então todo mundo nos... Não, amanhã não é sábado, amanhã é que dia? Não, amanhã é feriado. Eu tô perdidaço, amanhã é quinta. Tô mais perdido que sábado. Amanhã é quinta, tá bom. É. Então pronto, amanhã vamos passar a madrugada juntos, porque vai começar 9 horas de Brasília, então já se preparem, longa transmissão. Tá, é isso. Obrigado. Valeu, pessoal. Até amanhã. Valeu, Mauro. Valeu, obrigado, Rafael. Um abraço a todos.